Boa noite, sala. Boa noite. Hoje é quinta-feira, 4 de março de 2021. Eu estou com a sala da melhor aluna que essa faculdade já teve. Eu não sei quanto tempo exatamente a Fã tem de vida, mas a partir do momento em que a Milena vai Galter, vai que é o nome dessa maldita? Vai para onde? Vai Traube. Vem Gartner, nome de cerveja, né, velho? Nome de cerveja tá boa ainda. Milena Weingartner. Na hora que a Milena entrou, Dona Leila falou: Meu Deus do céu, preciso aumentar agora a mensalidade dos outros alunos, porque agora, é Milena, significa jardim de vinho. Por que será? Bom, gente, ó, tá na gravação, então é verdade. Boa noite para todos vocês. Hoje a nossa aula é específica sobre função do primeiro grau. Eu trouxe para vocês um material produzido por um amigo meu de muito tempo atrás, material que a gente utilizava num outro momento, que era. Não vou nem falar o nome dele aqui, porque não pode, né? Ele não trabalha comigo. E ele me deu toda a autorização para usar o material, colocar meu nome no material, mas eu não faço, não fiz e não farei, tá? É dele o material. Professor Claudimar. Hoje ele é diretor numa escola. Ele abandonou a. Abandonou, não, né? Ele saiu da faculdade, onde ele lecionava comigo, e está num cargo como diretor, alguma coisa assim, numa escola pública lá no ABC. É um cara que é sensacional, um baita professor. Ele montou esse material, vocês vão gostar. É um nível bacana, sabe aquele nível basiquinho, cara? E a gente vai. Como eu falei para vocês na aula passada, a gente vai sempre pôr um pé no cálculo, tá? A gente sempre vai ficar colocando um pezinho no cálculo. Eu vou pedir para vocês sacarem para mim aí uma calculadora científica. Vocês conseguem? Vou precisar fazer alguns cálculos de ângulo aí e vou precisar dessa calculadora científica na mão de vocês. Cara, tem um perfil aqui que é uma bolinha preta, tem um perfil que é uma bolinha branca. O Vini e o Kenzo. Infelizmente, eu não vou conseguir. O quê? Você não vai conseguir o quê? Vini, a calculadora? Ah, se você tiver no celular, a calculadora do próprio celular, você pode pegar um aplicativo aí, você vira ela na posição horizontal e ela vira financeira. Senão a gente vai na do Google mesmo, tá? E pode te ajudar. Eu gosto muito daquela calculadora de mão, tá? Gosto mesmo daquela calculadora de mão. Porque vocês vão usar muito na faculdade essa calculadora, tá? Bom, vamos lá? Eu vou começar a compartilhar com vocês a tela. Eu vou sair daqui que eu não preciso estar aqui, tá? Não sou pago para ficar mostrando a minha beleza, não, para vocês. Olhando o vídeo da semana passada e olhando o vídeo dessa aula, vamos falar, pô, mudou o professor, né? Era outro cara na aula passada. Você quer ficar me olhando, Paty? Eu vou mandar a foto minha para você tomando uma cerveja. Vai. Weintraub, Weingartner. É nome de cerveja artesanal, isso aí. Eu aprendo mais quando eu vejo a pessoa falando. É, vocês são cheios do golpe. Eu vou ficar aqui, então. Se eu enfiar, ó, porque assim, tem hora que eu não tô aparecendo na tela, né? Tá aparecendo a apostila. É a hora que eu aproveito para enfiar o dedo no nariz, ver se tirar os pelos do ouvido. Aí fica tudo aparecendo na câmera, meu. É embaçado. Vamos pra aula. Quem não tava na aula semana passada? Quem não tava na aula? Solta um eu aí. Quem não assistiu minha aula, não deve estar entendendo nada que tá acontecendo aí. Vocês perderam, cara. Foi uma aula da hora. Foi engraçado. No mínimo foi engraçado. Peguei a calculadora, mas não sei como liga. Boa. Você vai procurar a tecla ON, Milena. ON, ON. E vai apertar ela. Deve estar no alto à direita, tá? No alto à direita. Deve ser o primeiro botão ali do alto à direita, tá? É onde você vai ligá-la. Tudo bem? A Milena me lembra aqueles alunos que pegam uma calculadora solar e falam assim, professor, tá de noite, minha calculadora não vai funcionar. Ela estava em outra turma. Oi, Yara, tomara que você não queira voltar. Tomara. E tem gente aqui que eu mandaria para sua turma sem nenhum problema. Olha lá, a Patrícia já teve, ó. Deixa eu contar uma história engraçada de calculadora, rapidona. É bem legal essa história. Então, não era eu, era um amigo meu, professor, ensinando uma matéria para o aluno, né?
O professor falou para o aluno assim: divide 6 por 2 aí. Pô, 6 por 2, né, velho? Quanto deu? Aí o moleque falou: ah, professor, deu 3,5. Como assim deu 3,5? É, deu 3,5. Nossa, tá maluco? Não, professor, fiz aqui na calculadora. Cara, você tá louco? 3,5, 6 dividido por 2. Aí, o professor falou: vem cá. O professor pegou a calculadora própria, né? Falou: vem cá. 6 dividido por 2. 3. É, também que você tá fazendo na sua calculadora? Ah, fala sério, né? Fala sério, fala sério, fala sério. Nossa. É porque não é meu aluno, cara. É porque não é meu aluno. Não é. Apesar que, né? Olhando o chat aqui. Meu Deus do céu. Já pensou? É também você fazendo na sua calculadora, vai dar certo mesmo. Quero ver se acertar a caminha. Vamos lá para a aula. Ó, presta atenção. A pegada vai ficar bem louca daqui para frente, hein? Não tô vendo o chat. Não vejo o chat daqui a pouco, tá? Eu não vejo o chat. Vamos lá, calculadora em braille para a Milena. Ó, não vejo o chat. O chat. Não vejo. Vou ficar vendo tela. Então, quando vocês estiverem aqui falando essas bobagens que a Patrícia e a Milena ficam falando, eu não vejo, tá bom? Ainda bem, né, que eu não vejo. Mas se vocês tiverem perguntas, eu gostaria que ou vocês fizessem aqui e alguém falasse para mim no microfone, ou você próprio usasse o microfone para perguntar para mim, tá bom? Assim, é a única forma que eu vou poder parar para poder te ajudar. Se você não perguntar, ou se você perguntar só no chat, eu vou parar, daqui a pouco eu volto para ver se está tudo bem. Mas assim, não deixa acumular, não, tá bom? Partiu? Partiu, então. Vamos compartilhar. Vou compartilhar a tela do Canvas com vocês, tá? Vamos torcer para não cair. Gente, se cair, volta tudo de novo, tá? A gente volta para cá. Aí, lembrou da aula passada, a Camila lembrou. Vamos lá, ó. Estou de volta num outro lugar aqui. E agora a gente vai para o Canvolas. Estou no Canvolas, ó. A Yara passou por aqui. Me aceita no Meet? Eu podia estar roubando, né, Yara? Mas me aceita no Meet, por favor, professor. Ó, quero começar. Aô, só vim para cá, quer ver, né? Começa a ter que abrir a porta aqui para vocês. Vamos lá, ó. Eu vou pedir a gentileza para alguém no microfone falar assim: estamos vendo, professor. Estamos vendo. Tô vendo. Aê, mano. Ó, vou voltar aqui um pouquinho, rapidão. Tem uma parte desse material aqui que é legal. E talvez a gente tenha que voltar mesmo nesse começo aqui. Olha lá os desenhos da aula. Fernando Henrique. Ó, talvez a gente tenha que voltar. Tá vendo? Aí tem que voltar tudo de novo, processo. Talvez a gente tenha que voltar aqui, ó. Talvez a gente tenha que voltar aqui um pouquinho em relação à aula passada, tá? O conceito de função. Acho que tudo isso eu fiz na aula passada, se eu não estou enganado, tá? Mas aqui está muito mais detalhado, tem um texto bem bacana, tá bom? Professor, esse material você vai disponibilizar? Cara, eu vou. Pera aí, deixa eu fazer melhor, deixa eu fazer melhor. Deixa eu colocar ele já para vocês aqui em materiais. Se ele já não tiver, vou ver se ele está. Porque aí você pode abrir um PDF à parte aí, acompanhar no PDF à parte e ficar só com o áudio. É, não tá não, vou colocar ele agora. E ficar só no áudio aí comigo. E aí você fica livre para folhear esse PDF aí à vontade, tá bom? Beleza. Não vou sugerir que vocês imprimam, não. Olha eu coçando o nariz, ó, tá aparecendo na câmera lá e eu não tô vendo eu na câmera. Chama notas de aula de matemática. Isso aqui tem que sair daqui, velho. E aí, vocês, por favor, se quiserem imprimir, imprima. Pode usar como material de apoio para fazer os exercícios. A gente vai fazer ela quase na íntegra, cara. Quase na íntegra, tá? A gente só não vai fazer o comecinho dela lá, porque, a não ser que física, o professor de física te peça uma coisa de Pitágoras, aí a gente volta lá e dá uma força. Quem foi o brother que falou comigo aí, na voz? Gabriel. Ô, Gabriel, dá uma olhada no seu Canvas aí, que eu acho que já tá lá. Ó, então a gente tem aqui, ó, aquela parte de definição de relação até chegar numa função.
E aqui muito mais detalhado, com desenhinhos, tá? Tá bem bonitinho, ó. Parece um pouco da aula passada, só que eu desenhei muito melhor do que tá isso aqui. É só assistir o vídeo da aula passada que você vai ver. Muito bem. Tá bem bacana. É um material muito rico. Bem legal, tá? Essa parte importante, ó. Aqui na. Tá, é para mim, slide 9. Deve ser página. Não sei que página que é. Já vejo já. Mas, ó, aqui é bacana porque tem. Ô, Jefferson, deixa de ser. Isso aqui, ó. Vou pegar um pouco maior aqui também. Ó, aqui, essa definição de domínio, contradomínio, imagem que a gente fez na aula passada é bacana também. Começa a ficar. Aqui, Camila. Vamos lá. Então, vale a pena passar por aqui, vale a pena ler com calma, tá bom? E aí, qualquer dúvida, velho, me procura, que a gente vai tirando as dúvidas de vocês, tá? Lembra disso aqui? Domínio, todo o meu conjunto A. Imagem, olha lá, quem recebe a setinha, lembra? Contradomínio, meu conjunto B. A gente vai representar a imagem por hora por esse IM aqui de imagem, tá bom? Acho que eu só não falei do símbolo do IM para vocês, eu só desenhei e mostrei, né? Cara, isso aqui é importante para mim, mas não agora, tá? Não agora. Eu vou precisar disso em algum momento. Tem corintianos aí na sala? Deve ter, né? Sempre tem, sempre tem. É uma matéria chamada Regra da Cadeia. Aí eu lembro de vocês lá naquele momento, eu tiro um sarro. Aqui, a gente vai chamar de Regra da Cadeia justamente a derivada da função composta. Então é legal que vocês entendam como é que a gente compõe uma função, porque lá na frente a gente vai usar a história de dentro da derivada. Quem que lembra do ensino médio aí, cara? O tal do Goff, Fog, Poff. O professor fala Foff, ele dá uma balançadinha no, do lado da cabeça, assim. Ele é São Paulino. Função inversa também é legal, a gente vai trocar a seta, né? Numa função bijetora, a gente vai trocar setas. A seta que apontava para o X vai apontar, que apontava para o Y vai apontar para o X. E aí na conta a gente troca o valor de X por Y. Eu estou chamando a atenção porque tem um exercício, uma folha de exercícios para vocês, que eu acho que, não sei se está no Canvas, que o professor Fernando montou para nós, eu queria passar para vocês brincarem também. Olha lá, trocamos variável x por y. Cara, isso tudo aqui é antes de entrar propriamente dito na tal função do primeiro grau, que é o que nos interessa mesmo. Mas essas matematiquinhas aqui, que. Elas não são fundamentais para a nossa vida, não são. Só que são matematiquinhas que nos quebram. E aí, ó, em todo o final de capítulo, o professor Claudimar deixa para a gente uma lista de exercícios, tá? E aí, meu, fiquem à vontade para se divertir na lista. Ah, em todas elas tem gabarito. Quer ver que não tem essa? Só eu falei, ah, tenho. Tem gabarito, tá vendo? Então a gente vai fazer essa aqui hoje, ó. Tem página? Lá em cima tem página? Tem, ó. Página 14, se você quiser anotar aí. Página 14, a gente começa aqui. Aí a gente vai falar da função polinomial do primeiro grau, tá? Eu não vou ficar lendo isso aqui para vocês, mas nem ferrando, tá? Vou direto para o que interessa. E aí, a gente vai ver que aqui no final tem alguns exercícios, ó. Ai, velho. Para que eu falo isso aqui em 3 minutos. Ó, aqui no final tem oito exercícios, tá vendo? Oito exercícios. Nove exercícios. Nove exercícios. Eu quero fazer na íntegra com vocês, quase todos eles, ok? E aí, você tem gabarito, ó, para saber se você acertou ou não, ou se o gabarito tá errado. Pode acontecer. Acho que acontece um ou outro exercício aqui acontece. Então, o que que eu quero de vocês? Eu quero que a gente pegue essa lista aqui, faça à mão. E vem aqui depois saber se bateu ou se não bateu com o gabarito, tá bom? Eu acho legal quando tem gabarito assim, para você se guiar, né? Para você saber se você está pensando corretamente, se você está fazendo as coisas direito ou não. O que pega para mim é quando você vem direto pro gabarito, sem querer passar pelas perguntas, aí não adiantou nada, tá bom? E aí, ó, o Canvas está falando na minha orelha aqui.
E aí a gente vai depois para do segundo grau, vai falar de parábola. E aí tem toda uma explicaçãozinha que ele gosta aqui, mas que eu não gosto. Então eu vou para o que nos interessa, tá bom? E aí no final, de novo, deixa eu só mostrar o final aqui do capítulo, vai. E aí no final do capítulo onde que tá isso? Na 10? Vamos lá para 14, vai. No final do capítulo de. Aí voltei para cá. No final do capítulo de função de segundo grau, você vai encontrar exercícios também. Nossa, eu consegui acertar o exercício anterior. Esse material acho que tem umas quase 50 páginas. Professor, não quero imprimir. Não imprima, não tem problema. Usa ele no formato PDF aí na sua tela também, sem problema nenhum, tá? Eu tô aqui os exercícios, ó. Talvez eu imprimisse só a lista de exercícios, talvez também. Aqui nessa página, ó. Tá vendo? Talvez só a página dos exercícios para poder fazer sem olhar o gabarito. Aí eu não sei, cara. É assim, eu sou um professor bem, bem de boaça com vocês, cara. O que vocês quiserem fazer, como vocês quiserem seguir, eu acho bacana. Tá bom? A forma como vocês vão conduzir os exercícios de vocês. Fiquem extremamente à vontade. Eu vou tirar dúvidas sempre que vocês me procurarem, tá? Então, sempre que vocês quiserem tirar dúvida, pode parar a aula ou entra no chat, ou a gente monta um chat de dúvidas também, onde a gente possa conversar lá e tirar dúvidas lá no chat, a forma como vocês acharem melhor, tá bom? Então, ó, é um material bem legal, tá bom? Eu quero o seguinte de vocês agora, eu vou sair daqui. Eu vou para uma página em branco. Adriana aqui. Oi, Adriana, tudo bem? Adriana, você faz um favor para mim, Adriana? Vem aqui no. Clica aqui no link do Meet, Adriana, por favor. Clica aqui no chat do Canvas, aqui no link do Meet. Vem comigo aqui para o Meet. Cadê Meet? Vocês viram que bacana? Vocês viram que bacana o material? Tá bem legal, tá bem riquinho, né, cara? Tem coisas. Bem legal lá, tá? Tá no Canvas, tá no Canvas, tá em material, Diogo. Vai lá em material. Vai na página inicial do Canvas que você acha, tá bom? Tudo bem? Vamos voltar lá então. Ó, agora é comigo, página em branco, explicação, uma explicação condensada, resumida daquilo que realmente eu acho que é importante para a função do primeiro grau, tá? Bora lá. Cadê a Adriana? Vem, Adriana, clica aqui no link do Meet, ó. Esse link que vai aparecer aqui para você, ó. Aí você vai se juntar ao resto da sala lá no Meet, por favor. Ô, povo, ó, vou numa folha em branco aqui. E eu vou fazer algumas perguntinhas para vocês. Pô, eu queria tanto alguém no microfone comigo aí para a gente fazer uma parceria. Vamos lá? Opa! Fala Quem aí, que Pedro. é? A Quem é? Patrícia. Oi, Paty, belezinha? Vamos nós então? Ó, Paty, a gente vai tentando dialogar aqui, você vai falando, vai perguntando, o que você não entender, e daqui a pouco eu falo, ô, Patrícia, então, isso aqui, tá bom? Só para não ficar uma aula chata, monótona, só com a minha voz. Pessoal, vamos relembrar algumas coisas importantes. Ó, final da aula passada, eu tinha dito para vocês que nós trabalharíamos com cinco tipos de função. A primeira função que a gente vai trabalhar. Chama-se função do primeiro grau, tá? Eu ia definir um pouco melhor, chamando-a pelo nome que está no RG dela lá. O nome da função é função polinomial do primeiro grau, tá? Primeiro grau. Tem a ver com o formato com que ela está escrita, formato de polinômio, o x elevado à primeira potência. Para nós aqui, vou só trocar a cor agora. O que nos interessa é as funções que têm esse formato aqui e vai aparecer na tela de vocês, ó. Ai, Jefferson. Então, você está falando no meu ouvido alguma coisa aqui. Ó, y igual a x mais b. Caras, meninos e meninas, vamos refrescar um pouquinho a memória. Eu fico fazendo careta de bravo porque tem que abrir aqui. Quando eu começo a falar. Ó. Vamos refrescar um pouquinho a memória de vocês. Aula passada. Estávamos nós na aula passada falando da definição de função
E caímos num desenho como esse aqui, né, ó. Aí, Jefferson. Um, dois e três. Vamos um, dois, né, com essa tinta grossa aí. Sei lá, três e quatro. Ó. E aí a pergunta era, vocês lembram disso aqui? A pergunta era é o seguinte: quem é? O que é que une, né? O que é que faz unir o 1 ao 3, o 2 ao 4? Aí a gente chamou isso de relação. Chamamos de relação a forma de representação onde os elementos do primeiro conjunto se associam aos elementos do segundo conjunto de alguma maneira. Então, se eu consigo associar um elemento de um conjunto ao outro de outro conjunto, eu tenho uma relação. A pergunta era: essa relação é uma função ou não é uma função? Aí a gente descobriu que, para ser uma função, eu precisava me utilizar de todos os elementos do primeiro conjunto, que a gente chamou de conjunto A, e que cada elemento do conjunto A, de cada elemento do conjunto A, sairia apenas uma seta. Então, um elemento do conjunto A só pode se relacionar com um único elemento do conjunto B. Mesmo que o 2 apontasse para o 3 aqui, ó, os dois apontassem para o mesmo, está saindo uma única seta do 1, está saindo uma única seta do 2. Então eu tenho nessa situação aqui uma função, ok? Por que que é uma função? Porque todos os elementos do A foram usados uma única vez com os elementos do B. Muito bem. Aí eu disse para vocês também no finalzinho da aula que todos os meus elementos do meu conjunto A seriam chamados de X, os meus elementos do conjunto B seriam chamados de Y, ok? Então, os meus elementos Y recebem os valores que a gente declara para X. Então, eu dou lá o valor para X, recebo o Y. Essa é a ideia. Disse para vocês também que existia uma função definida de A em B, a gente representou assim na aula passada, ó. Olha lá, essa relação passou a ser chamada de função definida de A em B, e que a partir do momento que os meus elementos fossem x e y, eu teria uma função de x, ai, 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 olha lá, uma função de x igual a, sei lá, nesse caso aqui, o meu elemento x mais 2, concorda? Ó, meu elemento x mais 2, você concorda comigo? Olha lá, a função é essa. Pega o elemento x, soma 2, deu 3. Pega o segundo elemento x, soma 2, deu 4. E assim por diante. No lugar da função aplicada em x, eu posso dizer que esses elementos aqui receberam a seta. Então eu posso chamar esses elementos de y. Então meu y, para eu identificar meu y, eu pego o meu elemento x e acrescento duas unidades. E aí eu tenho a minha primeira função, ok? Uma função que tem a característica como essa que está aqui na tela, e a característica qual é? O que é que chama atenção nela? O x aqui está sendo elevado à primeira potência. Eu tenho outras funções em que o x também está elevado à primeira potência, mas o próprio x está fazendo outro papel. Vamos dar um exemplo aqui, ó. Vamos pegar a função, sei lá, seno de x, ó. Ah, tem alguma coisa acontecendo no canvas, hein? Y igual ao seno de x. Ó. O x aqui tá a primeira potência, não tá? Mas esse x, ele tá fazendo um papel mais importante ainda do que estar na primeira potência. Esse x, ele é um arco trigonométrico. Então ele pertence à função trigonométrica. Olha uma outra aqui. O x ainda vai estar à primeira potência. Só que olha onde está meu x. Olha onde ele parou. Aqui em cima. Aqui em cima, mesmo à primeira potência, ele é um expoente. Então aqui eu tenho uma função exponencial. O que determina o tipo de função que eu tenho é exatamente o comportamento desse x. Se ele tiver à primeira potência, sendo multiplicado por um coeficiente, posso colocar um aqui, que a gente nunca coloca, né? Um. Somando ou não, somando, pode somar em qualquer situação, mesmo que seja zero, vai. E somando um termo independente, significa então que eu tenho uma função polinomial
do primeiro grau. Forma um polinômio, né? X mais 2, ó. Uma função polinomial do primeiro grau, ou apenas função do primeiro grau. Então, não é só o fato do x estar à primeira potência. É o x estar à primeira potência, multiplicando um coeficiente qualquer, numérico qualquer aqui, e somando um termo independente, que inclusive pode ser zero, tá bom? Algumas características da função do primeiro grau e alguns exemplos de onde a gente encontra uma função do primeiro grau. Vamos lá. Ó, depois eu volto para vocês tirarem todos os prints aqui que vocês quiserem, tá? Volto já já. Vamos dar um exemplo aqui do que é uma função do primeiro grau. Vamos imaginar. Cara, eu peguei um Uber essa semana. No final, tá. Peguei o Uber no fim de semana. No Uber, nesse final de semana, eu prestei atenção depois na notinha que chega para mim via e-mail, né? Eles mandam para nós via e-mail aquela notinha. Eu percebi que eles discriminam. Posso ler para vocês? Está aqui no meu e-mail, ó. Eles discriminam para a gente. Vou abrir aqui Gmail. Para que eu não tenha apagado. Ah, apaguei. Apaguei. Provavelmente apaguei. Provavelmente eu apaguei. Não, acho que dentro do próprio Uber. Não, deixa para lá, vai. Eu apaguei. Lembrei. Eu não deixo lá porque fica tomando conta. Mas assim, se você pegar a notinha do Uber, você vai ver que eles têm um valor fixo. Valor fixo, se eu não estou enganado, é 0,75. 0,75. E aí, eu sei que vocês pagam um valor de R$ 7 e pouco, é isso? Se vocês puderem me ajudar. R$ 7 e pouco. Se tiver algum motorista, melhor ainda. R$ 7 e pouco é para uma viagem limitada a alguns quilômetros. Confere? É isso, não é? Professor, Oi. eu sou motorista de Uber, perdão. Ô, garoto, vai. R$ 7 é quando dá abaixo de 3 km. Então, peraí, vamos escrever isso aí. Se for menor que 3 quilômetros, a gente paga quanto? É no mínimo R$ 7. Tá bom, R$ 7. Legal. Se for acima de 3 quilômetros. Aí vai aumentando, 8, 9, 10. Dependendo da Mas. quilometragem. Ou senão a Uber calcula por R$ 2 o KM. Opa, isso me interessa. Isso me interessa. R$ 2. Dois bolsos aqui por KM. Isso. Tá bom, vamos brincar com esses valores então. Quem que é? Correto. Quem é? Quem é? É o Fernando. Nossa. Ô, Fernando, se eu falar qualquer besteira agora daqui para frente com relação ao cálculo, você me ajuda? Ajuda. Ó, esse valor de 2K por quilômetro é acima de qual quilometragem? Acima de, se eu não me engano, acima de 5. Tá bom, tá bom. Ó, se for maior que 5. Só mais uma coisa, Fernando. Só para eu tentar fazer um cálculo razoável aqui. Ele soma o valor por quilômetro, mas ele mantém o 7. 7 mais. Isso, manter o 7 mais o valor do quilômetro. Então tá perfeito. Então tá perfeito. Vamos lá. Vamos tentar fazer algumas simulações, vai. Então, eu peguei uma carona com o Fernando e vou andar, sei lá, 10 km, 10 quilômetros, pode ser? Vou andar 10 quilômetros. Ô, Fernando, nossa mãe. Fernando, se eu entendi, eu vou pagar os R$ 7 mais R$ 2 para cada quilômetro rodado, não é isso? Não, não, aí seria já o valor de R$ 20. Aí você não pagaria os 7, você já pagaria R$ 20. Só 2 vezes o 10? Não Isso. pago o 7? Não. Por quê? É o cálculo que eles fazem. Aí coloca Pera. R$ 2 por KM e depois desses R$ 20, aí tira Fernando, os 25%. deixa isso pra lá. Ó, não quero mais dirigir Uber, vou dirigir táxi. Táxi é melhor. Táxi é muito melhor que Uber.
Nunca mais eu peguei um táxi, cara. Você pega um táxi, você deixa o fígado lá. Ó, não quero mais táxi. Não quero mais Uber. Uber dá muito trabalho fazer conta. Quero táxi. Fernando, táxi é meu. Agora eu vou cobrar quanto eu quero, velho. Tá bom. Ó, vamos lá. No meu táxi funciona assim. É o táxi do Gugu. Funciona assim, ó. Vocês vão pagar para mim, só de entrar no meu táxi e me ver, vocês vão pagar cincão. R$ 5. Só de entrar no táxi. Deu a mão, cara, deu sinal. Deu sinal. Já vai pagar cincão. Aí depois você vê se você quer ir comigo ou se você quiser ir com o Fernando. Você viu que é difícil entender o cálculo lá. Só que por quilômetro, eu vou. Quanto você estava cobrando? 2 por quilômetro? Isso. Eu vou cobrar 1,50 por quilômetro, só para andar com você. 1,50 por quilômetro rodado. Então, eu vou cobrar R$ 1,50 por quilômetro rodado, tá bom? Agora a gente vai se virar para fazer essa conta aqui. Presta atenção no tio, então. Vamos lá. Eu vou largar essas aulas aqui e vou ser motorista de táxi. Turma, olha só. Quanto gastaria uma pessoa que viesse andar comigo e ela precisasse andar 10 quilômetros? Uma viagem de 10 quilômetros. Quanto que pagaria essa pessoa? Vamos ver? Bom, 20. ela tem que pagar R$ 1,50 por quilômetro, não é? Então ela vai pagar R$ 1,50 por quilômetro, que no caso são 10 quilômetros. E o valor fixo, né? O valor fixo eu vou cobrar, velho. Quero saber não. Mas o valor fixo. Ô, Fernando, tá no preço bacana se a pessoa pagar, vamos lá, 1,50 vezes 10, dá 15, mais A 5, 20. vintão. Isso. 10 quilômetros, vintão, tá igual, né? É, mas acho que no táxi estaria uns 50, 10 km. Não, mas eu sou um cara generoso. É que o meu táxi, no meu táxi, o meu passageiro, ele é obrigado a ficar lendo, a fazer exercício de matemática durante a viagem. Tem tudo isso aí. Ó, e por 20 quilômetros? A gente compara com o Fernando agora. E por 20 quilômetros? Ô, Fernando, tem uma pegada legal aqui nesse tipo de exercício, que é a gente comparar, por exemplo, em que momento em que se torna mais vantajoso andar comigo ou andar com você? Tem perguntas que eu gosto nesse sentido. 20 km, ó, 20 quilômetros. Comigo, parceiro, é 1,50 vezes 20. Mais 5. E agora? 35. 35? Isso. R$ 35. Fernando, 20 km, R$ 35? Nunca, né? Não. Nunca. Não paga nem a gasolina. Vamos lá. Vou levar o povo que mora longe para casa. Nós vamos andar 30 km, caraca. 30 km. 30 km, cara. A gente está fazendo um círculo lá em volta de São Paulo já, né? Estou pegando aqui, estou pegando Caieiras, Franco da Rocha, Francisco Morato, eu estou pegando Guarulhos, estou invadindo, estou ultrapassando Guarulhos, não estou? Tá Pessoal que quase mora em chegando em Arujá. Guarulhos, estou quase chegando no Arujá. Se eu for para a Zona Sul, eu estou na Bolívia, não estou? Não. Estou na Patagônia. Onde que eu tô se for pra Zona Grajaú. Sul? Grajaú. Grajaú, porra, mano. Ô, velho, se for pro lado da Zona Leste, só não fala Itaquera. pra mim. Não, não, só não fala pra mim que eu vou cair naquela tal de Avenida Sapopemba. Ah, Porra! ela é grande, hein? Vai até Você tá Mauá. louco? A Avenida Sapopemba, ela termina na Grécia. Na Grécia. Você pega ela na Grécia, cara. E quando você vai ver, você deu a volta, você tá na Austrália já. Ela é Naquela grande. Avenida Sapopemba. Eu te juro, Fernando. Eu peguei essa avenida uma vez num busão. Cara, eu conheci um casal e quando terminou a viagem, a gente estava batizando a criança, cara. Verdade, eles tinham acabado de se conhecer no dentro do ônibus, velho. Você é Ela louco, começa que isso? na Salim Fara Maluf e vai até Mauá, se não me engano. Até a Lua. A lugar longe. Eu fui pro Itaí Paulista, se eu não estou enganado. Fui pro Itaí Paulista, acho que era o bairro, na casa de um amigo professor lá. Mas te juro, não acabava nunca a tal da avenida. Nunca, nunca, nunca. Ela Então é vamos grande. lá, ó. Peguei essa avenida
e vai para o céu. Vamos lá. Opa, 20 não, é 30, né? 30 km. E aí eu quero saber o seguinte, então. Quanto que eu vou pagar nessa 30 quilômetros? É, com a tarifa, 50. Aí, garoto. Ó, 30. Imagina que vai pegar aquela avenida e vai pagar só 50. É, um pouco mais. Precisa de passaporte para andar naquela avenida lá. Ó, você sai do Brasil umas 4 vezes. Aqui vai dar 45, concorda? R$45, 1,5 vezes 30, R$45 mais 5. Então, 45 mais 5, 50. Uma onça, né? R$50. O que, que é a nota de 20 que eu não lembro mais? Não lembro. É o mico-leão, acho, se não me engano. Mico-leão. Muito bem. Cara, já dá pra gente brincar aqui. Já dá pra gente brincar. Esse tipo de situação em que você tem um valor fixo e um valor variável que vai mudando, vai aumentando ou vai decrescendo, é um bom exemplo do que a gente representa como função do primeiro grau. Uma coisa importante aqui numa função do primeiro grau, vocês vão ver que a partir do momento em que eu aumento a minha quilometragem, olha lá, foi do 10 para o 20, aumenta também proporcionalmente o valor que eu vou pagar. Olha lá. Foi do 20 para o 30, aumentou. Então, vai aumentar o valor que eu vou pagar. Vai do 35 para o 50. Olha lá. Aumentou do 10 para o 30, aumentou do 20 para o 50. Aumenta proporcionalmente ou diminui proporcionalmente. Eu posso até aumentar o valor e diminuir com o passar do tempo o valor gasto. Sei lá, teria que pensar num exemplo bacana para dar para vocês. Eu gosto desse exemplo, eu e a Milena. Ó, vocês lembram, conheceram aquelas geladeiras de padaria, de supermercado, sei lá, que tem aquele termômetrozinho? Aí você abre a geladeirinha, a temperatura começa a aumentar, né? A temperatura começa a aumentar. Aí você fecha a porta da geladeira e começa a olhar aquele reloginho lá. É coisa de professor que fica bebendo, ouvindo Marília Mendonça e olhando o que acontece no reloginho, chorando, né? Filosofando com o tempo e a vida. E aí o que acontece no termômetro, velho? Vai caindo, a temperatura vai caindo com o passar do tempo. Os minutos aumentam e a temperatura vai diminuindo. Até que chega outra pessoa e vai lá e abre a geladeira de novo, aumenta de novo a temperatura lá dentro, e aí vai passando os minutos e a temperatura vai caindo. Então, tem um aumento do tempo, uma diminuição da temperatura até ela atingir o máximo que ela congelaria ali, ou até que outra pessoa venha e abra a porta. Então, eu aumento o tempo, diminuo a temperatura. É um exemplo de função de primeiro grau também. Outros exemplos de função do primeiro grau. Eu não sei se vocês costumam usar um celular pós-pago. Quem usa celular pós-pago deve lembrar. Quanto mais você usar, mais você vai pagar. A Daiane. Consumo de gás aqui no meu apartamento. Quanto mais eu consumir em centímetros cúbicos, né? Quanto maior for o volume de gás que eu utilizar, maior será a minha conta. Provavelmente deve ter um valor fixo ali, e a partir daquele valor fixo, o tanto que eu ultrapassar, a gente costuma chamar isso de valor de franquia, né? O tanto que ultrapassar, eu começo a pagar também. Fernando, você pode me ajudar num cálculo aqui, Fernando, que aí vai casar com o seu trabalho. Quanto mais você roda na semana, mais combustível você paga, não é? Correto. Então, se você andar menos quilômetros, você vai pagar uma quantidade menor de combustível. Vai andar mais quilômetros, paga mais combustível, consome mais combustível e, consequentemente, vai pagar mais por isso. Esses dois exemplos... Oi, pode falar, Fernando. Correto.
Não tem como, não há como o seu carro ele estabilizar o gasto de combustível e você continuar andando, né? Seu carro fala, quer saber, Fernando, hoje eu não vou... Pode continuar andando aí, Fernando, que eu vou parar aqui o ponteiro. Pode ir, vai de boaça aí. Isso lembra os carros que meu pai tinha antigamente. Vai de boaça, eu vou ficar fixo aqui, ó. Não esquenta a cabeça, não precisa nem abastecer, vai, vai que... Depois seria bom. Você empurra o carro lá na Avenida Sapopemba. Aí, não dá, não existe essa situação, né, velho? Não tem como. Então, quanto mais você andar no seu carro, mais combustível você vai gastar. Muito bem. Aumento, valor que eu consumo, aumento, sei lá, aumento quilometragem, aumento o valor que eu vou gastar. Aumento o consumo de gás, aumento o valor da minha conta. Aumento o número de quilômetros, aumento quanto eu vou gastar com o meu combustível. Ou seja, existe uma certa linha que mostra o comportamento dessa função. Olha só. Agora vem uma parte que me interessa deveras. Deveras. Vamos lá, vamos criar uma função qualquer aqui, ó. Uma função do tipo, sei lá, 2x mais, sei lá, 2x mais 4, pode ser? 2x mais 4. Essa é uma função do primeiro grau. Agora, senhores, presta atenção. Vamos lá, vamos fazer a nossa imersão no cálculo diferencial. Só essa linha aqui, ela diz coisas demais para mim. Bom, primeiro, já traduzo ela como uma função do primeiro grau. Segundo, eu tenho dois elementos extremamente importantes aqui. Eu tenho esse elemento aqui, que é o 4. Eu tenho esse elemento aqui, que é o 2. Observa que na função do primeiro grau, o y e o x permanecem o tempo todo lá. De forma genérica, a função do primeiro grau ela é escrita assim, ó. Y igual a x mais b. Cara, vocês vão ter que assistir essa parte da gravação milhões de vezes. É a parte que eu mais cobro de vocês no cálculo. Ops. Vamos lá. É a parte que eu mais cobro de vocês, é a parte que mais me interessa, tá? Presta atenção no tio aqui, ó. Então, o que que eu tenho? O B representado pelo 4, o A representado pelo número 2. São os únicos números da minha função, o 4 e o 2. O X é um valor que vai variar, e a partir do momento que esse X variar, eu vou ter um determinado Y. Lembra lá do desenho, dá valores para X, para quem que ele vai apontar? Para que Y que ele vai apontar? Aí a gente vai descobrir resolvendo a expressão. Tudo bem? Ó, a função significa para mim que existe uma relação direta entre y e x. Tudo bem? Eu só preciso atribuir valores para x e eu vou descobrir para que setinha, para onde, que número que vai a setinha que está apontando para o y. Com relação ao 4 e a esse b, a gente vai dar o seguinte nome para ele, ó. Vou escrever bonito aqui para vocês. A gente vai chamar o 4 de B, o tempo todo de B, e aí esse B leva o nome de coeficiente linear. Ele tem um papel extremamente importante daqui a pouco na execução do desenho da função. Já o 2 e o A, no mesmo lugar aqui, o 2 e o A, eles têm um outro nome e uma outra função. E esse A é o que mais dá trabalho para vocês. Vamos lá. Coeficiente angular. Vai caber. Angular. É o tal do coeficiente angular. Turma, coeficiente linear é aquele termo que não está acompanhado do x. Não tem x na bagaça, ok?
Não tem X. Não está associado. Toma ele de termo independente. Termo não vai caber ali, né? Termo independente. E toda hora, então, se a gente procurar um termo independente de X, vai ser aquele cara que não tem X, ok? Esse é o meu co-independente, certinho. Esse é o meu coeficiente linear, beleza? Coeficiente angular, presta atenção, presta muita atenção. Vou fazer um texto até maior para ele aqui, ó. O coeficiente angular, ele determina a inclinação. Inclinação. Posso já chamar de reta? Eu não queria chamar de reta agora, né? Ele determina a inclinação da função. Inclinação. A gente já vai falar de plano cartesiano. Presta atenção. Esse número 2 aqui, ele não vai aparecer para mim na representação gráfica dessa função. Então vamos falar de representação gráfica agora. Vamos falar de representação gráfica. Ah, se vocês entenderem o que eu quero explicar aqui, nunca mais eu perturbo vocês com isso. Eu vou de preto, tá? Ó, vou subir um pouquinho. Não, não vou subir não, porque vai atrapalhar ali. Presta atenção no tio aqui, gênios. Ó. Presta muita atenção. A representação gráfica de uma função do primeiro grau sempre será. Vou escrever tudo, que é quando você tirar print. Você aproveita e faz uma tatu. Representação gráfica será uma. Agora com letras maiúsculas. Uma reta. Apresentação gráfica será uma reta. E aí vem a grande pergunta. Patrícia, se você estiver por aí, ou Fernando, quem tiver a voz aí para mim, quantos pontos mínimos são necessários para eu ter uma reta? Alguém deve ter respondido lá Eu no acho que Canvas. são dois. Boa, boa, boa. Quem respondeu? Patrícia. Oi, Pati. Ó, fala para mim uma coisa agora, Patrícia. Desde que. Completa a frase para mim. Desde que. Um Desde que seja eu. o X e outro seja o Y. Desde que o quê, professor? Desde que esses dois pontos. Desde Um que esses seja dois o pontos. X e outro Y. Quase. Quase isso. Ai. Quase isso. A sua ideia tá bacana. Desde que esses dois pontos sejam. Na horizontal e na vertical, professor? Diferente de zero. Isso, não, diferente, diferente. É isso, Do que a diferente. resposta da Bruna. Diferentes, diferentes, diferentes. Desde Beleza. que eles sejam diferentes. Eu preciso de dois pontinhos apenas. E quer a coisa mais legal? A coisa mais legal do planeta? Um dos pontinhos é exatamente o tal do 4. Olha ele aqui. Cara, eu vou tentar fazer uma escala no olho aqui. Um. Dois, três, quatro. Óbvio que você vai usar uma régua bacanona aí e tudo mais. Quatro. Ó. Ah, é. Eu acho que eu não falei de plano cartesiano na aula passada, né? Mas daqui a pouco eu dou uma definição melhor, vai. Aqui eu tenho o eixo Y. Já falo dele. Não falei de plano cartesiano? Acho que não, né? E aqui eu falo de eixo X. Ok? Turma, presta atenção no tio demais agora, demais. A coisa mais legal do desenho, um dos pontos você já tem, cara, é o 4. Sabe o que isso significa? Que a representação gráfica, que a sua reta, obrigatoriamente vai passar aqui, ó. Vai passar aqui. Nesse 4 sobre o eixo Y. Não, professor, não acredito. É. Ô, Paty, um dos pontos é esse. Eu preciso de um segundo ponto agora que seja diferente. O que que a galera faz? Ah, é o 2, professor. Não, gênios. Não, jovem.
jovem Padawan. Não, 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 não. Esse 2, ele faz o quê mesmo? Ó, ele determina para mim a inclinação dessa reta em relação ao eixo X. Então, esse 2 está aqui para dizer para mim que se eu fizer o arco tangente desse 2, eu descubro até que ângulo é esse. Uau! Primeiras coisas difíceis, mas já vou ajudar vocês. Eu consigo descobrir a inclinação da reta só de olhar aqui. Professor, é o 2, é positivo. Então, o que que eu sei só de bater o olho? Eu sei que a minha inclinação vai formar um ângulo menor que 90 graus. Menor que 90 graus. Como eu quero um ângulo menor que 90 graus em relação ao x, a minha reta vai passar por aqui, ó. Por aqui. E aí a inclinação, olha lá, a inclinação em relação ao eixo x fica menor que 90 graus. Tá, mas como é que você sabe isso? Porque eu estou olhando para o sinal desse 2. Eu estou olhando para o sinal do A. Eu estou olhando para o sinal do coeficiente angular. O coeficiente angular está aqui só para me dizer que eu vou criar uma reta que faz uma inclinação com o eixo X e com um ângulo menor que 90 graus nesse caso. Tá, professor, bem bacana. Se eu for na calculadora e fizer o arco tangente, que vocês vão me dizer já já, vocês vão ver que o ângulo deve estar aí em torno de 63 graus. Então, eu tenho que ficar descobrindo aonde dá 63 graus aqui e mirar no 4? Sim, era essa a ideia. A ideia é bem primitiva. Mas não, né? Vamos tentar facilitar. Concorda comigo que a reta vai passar por algum lugar desse lado? Então, presta atenção nessa palavra. A gente vai buscar aqui em cima do eixo X a nossa raiz. E aí, é um nome novo para vocês, que vocês já conhecem raiz. Vocês já conhecem. Já já eu falo um pouco mais sobre raiz. Mas pensa assim, raiz é a mesma coisa que zero da função. Raiz ou zero da função. Professor, você está falando umas coisas que eu não estou entendendo. Calma aí, jovem, você vai entender agora, ó. Você vai entender agora. Me segue aqui, ó. Zero da função, tá bom? Me segue. Reescreve a sua função. Y igual a 2x mais 4. Certo, mestre? Certo, jovem? Ó. Eu estou pedindo para você zerar a função. Lembra que a função era o f de x? Lembra aqui, ó. A gente não chama de f de x ou y? Ó. Eu vou zerar a função. Eu vou zerar o y. Bora zerar o y. Zera a função. Ó, professor, mas vai ficar uma equação do primeiro grau. Jovem, uma equação do primeiro grau está. É o mais maldito. Está ao seu alcance. Você consegue resolver uma equação do primeiro grau? Lembra? Isola x, passa número para o outro lado. Ah, eu lembro da minha professora, era muito melhor que você. Ela me explicou isso. Ó, tá aqui. Como é que a gente resolve isso? O meu interesse é descobrir o valor de x, né? É exatamente onde vai passar minha reta aqui, ó. Então vamos deixar ele sozinho. Vamos tirar esse 4, que está mais distante dele, e passar para o outro lado. Troca a operação, lembra? É operação, não é sinal, hein? Se alguém falar sinal aí, o professor vai ficar bravo. Troca a operação. Por quê? O que que acontece agora com esse 2? Eu não vou trocar o sinal. Ah, eu vou trocar a operação. Ele está multiplicando o x, lembra? Então, eu vou passar ele dividindo agora. Cara, eu não faria essa conta na mão, mas de jeito nenhum. Eu ia de cabeça, vocês vão aprender a fazer de cabeça aqui comigo também. Fala pro tio quanto é menos 4 dividido por 2. Exatamente, deu para ouvir daqui. Menos 2, parabéns. Menos 2. O que isso significa? Que a raiz da função
é menos 2. Então, a gente vai agora lá no eixo x. Vamos fazer uma escalinha pelo menos parecida com a de cima. Não tem essa obrigação, tá? Não tem obrigação da minha escala de x ser a mesma escala de y, não, tá? Mas não mesmo. Vocês vão ver vários desenhos em que isso não vai acontecer. É só para efeito de desenho, em primeiro. Nossa, aqui já ficou diferente, ó. Do nosso primeiro desenho, tá? Então aqui eu teria menos 1 e aqui eu tenho o menos 2. Ó. Então eu tenho o 4 direto aqui. Mas direto. Você não vai nem pensar. É o número que não tem x. Vem direto para cá. Ok? Beleza. E quem tem x, então? Onde está o. Onde passa a reta sobre o eixo x? Aí a gente descobre pela raiz. Então eu sei que o meu segundo ponto da reta, o diferente, como a Patrícia falou, vai ser sobre o menos 2. Ô Patrícia, eu acho que era isso que você estava tentando dizer para mim, mais ou menos lá no começo, quando você falou um x e um y. O Fernando também acho que falou aí. Um x e um y, não foi? Acho que Isso. era mais ou, acho que era mais ou menos de passar em cima de um x. Passar em É, cima de que um um y. valor passava no eixo X e o outro no Y. Exato. E aí, ó, eu vou desenhar a reta que passa por esses dois pontos. Ok? Exageradinho, né, Jefferson? Ô, Jefferson, vamos nesse aqui, ó. Ô, Prato, desculpa Tá atrapalhar a lei, mas estão perguntando no desculpado. chat, que horas Não. que a aula acaba? Mas já querem que acabe? Tá perguntando no chat. Mano, acabou já para essa pessoa. Fala tchau para ela. Fala tchau para ela. Falou, o professor falou tchau aí. Já acabou, mano. Ó, se o meu relógio não parou, são 8h10 aqui, não são? É por aí o de vocês É. também? Então significa que a gente tem mais 1h30, vai, de aula. Por aí. Mais 1h30. Alguém chegou no Meet aí. Ó, tem gente querendo ir embora, tem gente querendo chegar. Que isso? Pô, vocês estão respondendo aqui, eu não tô vendo, hein? Que isso? Vai me chamar de gorda? Quer ver? Ó. Que isso. Ó. Pessoal, presta atenção agora. Quem tá com a. Deixa eu falar aqui no Meet de novo. Quem tá com a calculadora na mão? Vocês estão com outra coisa na mão nessa hora, né? Quem tá com a calculadora na mão? Gabriel, Camila, Diogo, Yara. Muito bom. A calculadora de vocês é a calculadora científica, né? Bruno, Bruna. Show, show, show. Vocês vão fazer o seguinte para mim, ó. Minha calculadora tá aqui também. A calculadora tá aqui. Vocês vão procurar para mim na calculadora a tecla chamada tangente. Na minha calculadora, ela tá na primeira, segunda, terceira linha de teclas. Na minha calculadora, eu vejo a tangente na última coluna. Procura TAN, de tangente. Acharam? Achou, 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 achou. Muito bom. Agora presta. Olha, até a Milena achou. Vem comigo aqui no Canvas e vocês vão fazer o seguinte agora. Vocês vão entender o que que é esse tal desse coeficiente angular. E não esquece disso, que eu vou precisar disso na derivada, mano. Presta atenção, ó. Vocês conseguem ver que aqui eu formo um ângulo entre a reta e o eixo X? Eu gero esse ângulo aqui, ó. Ó. Gerei esse ângulo. Vocês conseguem perceber que esse ângulo é menor que 90? Não, professor, eu não consigo ver o 90. É simples, ó. Tenta imaginar uma linha aqui, ó. Cara, eu não quero fazer isso. É só para imaginar, tá? Depois eu apago, ó. Tenta imaginar uma linha assim, ó. Ó. Nossa, Jefferson, 90 graus aqui nunca. Vai para cá, Zé Ruela. Aqui, ó, assim. Tenta imaginar isso, ó. O vermelho e o eixo X, 90 graus, ok? A linha em vermelho e o eixo X, 90 graus. Então, essa linha, esse ângulo que eu criei, essa região entre o laranja e o eixo X, tem menos que 90 graus, tá bom? Muito bom. Eu consigo descobrir até quanto é isso aqui. E aí, o que vocês vão fazer na calculadora para mim? Vocês vão apertar duas teclas. Primeiro, ó, você aperta uma depois a outra, não é as duas ao mesmo tempo, tá? Não é igual ao computador, não. É uma só.
Aperta a tecla Shift para mim, que é a primeira tecla do lado esquerdo aí no alto. Aperta para mim Shift. Vou escrever aqui para quem vai fazer depois assistindo o vídeo. Aperta agora. Já apertou Shift, né? Aperta agora para mim essa tecla Tan. Ai, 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 eu esqueci de avisar a Milena para ligar a calculadora. Ela deve ter ligado. Ó, Shift e Tan vai aparecer na sua tela escrito ATAN ou ARCTAN. Depende do tipo de calculadora que você tenha na mão. Vou mostrar a minha. A minha está escrevendo TAN a menos 1, por exemplo. A minha escreve TAN elevado a menos 1, tá? Aí vai depender da configuração da calculadora de vocês. Mas se você apertar o Shift e apertar o TAN, vai aparecer arco tangente, alguma coisa assim. Ou a TAN. Ou TAN a menos 1. O que eu quero que você aperte agora? Aperta esse 2, que é o A, é o Azinho, né? Aperta o 2. Digita 2. Aperta o igual. Escreve para mim aí o que vocês viram na calculadora. Olha lá, parece que tem menos 1 para Milena. 63,43, 63,43, 63,43. E eu esqueci de uma coisa importante, a máquina de vocês deve estar com uma letra D de dado no alto, na parte de cima, tá? D de dado. Sabe o que eu quero que vocês procurem para mim? Quero que vocês procurem para mim na segunda coluna, aqui na segunda coluna de teclas, para quem está com uma caçuzinha preta dessa assim, vocês vão procurar para mim um símbolo que é uma bolinha, uma virgulinha e duas virgulinhas. Esse é o símbolo de graus, minutos e segundos. Para mim, ele está na mesma linha do TAN, lá no começo, a segunda tecla. É o símbolo de graus, minutos e segundos, tá? Aí você vai apertar esse camarada e você vai ter um valor em graus. Aqui deu 63,4349 para mim. Vou repetir. É que eu não sei se todas essas máquinas têm, tá? Não sei. Mas assim, ó, você vai procurar para mim. É uma tecla que tem uma bolinha, uma vírgula e depois duas vírgulas juntas. É o grau, minuto, segundo. Simples assim. Uma bolinha pequena e várias vírgulas. É isso, Nicolás. Clica aí. Professor, uma dúvida. Pode falar. É, a gente pode zerar o cálculo que deu aqui para apertar essa... Não precisa. Não precisa. Só apertar que ele vai direto. Tá bom, obrigado. Só apertar que ele já faz direto. Olha lá. A Séries trouxe para mim ali, ó. 63 graus, 26 minutos e 5 segundos. E um quebrado ainda, né? Ô, Séries, eu vou ficar só com o comecinho aqui, 63 e 26, tá bom? Ó, a Séries me trouxe que esse ângulo aqui é menor que 90 mesmo. E ele corresponde a 63 graus e 26 minutos. Maluco. Eu já tinha estudado essa bagaça, mas não lembrava disso, não. É, uma coisa, um erro muito comum de vocês, quando vocês trabalham com função do primeiro grau, é o seguinte, ó. O professor falou para vocês, gente, presta atenção. Presta muita atenção. Deixa eu sair daqui. Vou voltar aqui já já. Você vai tirar todos os prints que você quer, tá? Volto aqui já já. Deixa eu só pegar o material do Claudimar aqui para vocês compararem, ó. Ó. Olha como é que ele... E qualquer outro livro de matemática montaria aquela reta. Eles iam fazer uma tabelinha. Vou mostrar uma aqui do lado, ó. Eles iam fazer uma tabelinha de X e Y. Olha lá. Uma tabelinha de X e Y, tá vendo? E darem fazer tabelinha de X e Y. Cara, olha, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dá uma olhada nesse desenho agora aqui, eu vou aumentar. Dá uma olhada nesse desenho. Velho, na boa. Precisa tudo isso mesmo? Não é uma reta? Se é uma reta, esse ponto e esse já estão alinhados. Eu posso traçar a reta que passa por esses dois. Ó.
Pô, professor, então eu não precisava fazer uma tabela com 5? Não, velho, mas não mesmo. Não mesmo. Pô, mas eu aprendi assim. Eu sei. E eu vou te ensinar do jeito mais curto. Quem eu quero daqui? Quem eu quero? Eu quero esse aqui, ó. Eu quero esse aqui. Quem é ele? Raiz. É só zerar a função. E quero esse aqui, ó. Quem é ele? O coeficiente linear. Você vai escrever coeficiente linear com essa letra de criança de 2 anos. Coeficiente linear. Vou mostrar para você esse coeficiente linear lá na função. Você já sabia que passava aqui. Difícil escrever. Você já sabia que passava aqui. Quer ver? Vou te provar. Olha aqui em cima. É menos um, cara, né? Olha ele aqui, ó. Olha ele aqui. Olha ele aqui, irmão. Já tava aqui. Ele já tava aqui. Se ele já tava ali, irmão, você não precisava fazer tudo isso, cara. Mas de jeito maneira. Sabe o que que você precisava apenas? Descobrir quem tá aqui, ó. Quem tá aqui no meio. É no meio. Você precisava descobrir quem tá aqui. Vamos descobrir? Como é que descobre, irmão? Zera, zera, professor. Zera aqui, ó. Zera. Qual a sua nota, ó? Zero. Zero é igual a 2x menos 1. Tira esse menos 1, passa para cá. Troca operação. Tira o 2 da frente do x, passa para cá. Troca operação. X é igual a meio. Meio ou 0,5. Olha ele aqui, ó. Pronto, a única conta que eu fiz, eu não preciso fazer 5. A única conta que eu fiz foi essa. E aí eu venho com o meio aqui. E marco o meio, traço a reta. Não, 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 não. Não. Deixa eu falar com vocês agora olhando para cá. Não. Não, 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 não. Cara, vocês não precisam ficar montando tabelas gigantescas fazendo um montão de conta. Guarda essa frase. Acho que eu falei semana passada, mas se eu não falei, eu vou repetir. Eu vou repetir. Se você parar para pensar um pouquinho antes, você vai fazer muito menos contas do que qualquer outra pessoa. Se você está fazendo conta demais, alguma coisa está errada, você não está pensando. Você entrou no modo piloto automático aí, robozão. E tá fazendo conta e tá se perdendo lá, você não parou para pensar. Vamos repetir? Cadê a Pati? Patrícia tá falando que a vida dela Oi, oi, oi. foi. Guarda que tem mais, Patrícia. Guarda que tem mais. Ó, presta atenção agora. Ô, já vou resolver o problema de calculadora. Me dá um segundo, só que eu resolvo o problema na calculadora de vocês. Ô, Patrícia, de novo. Quantos pontos eram necessários para traçar uma reta? Dois. Muito bom. Desde que Sejam diferentes. sejam diferentes. É isso. Mas vai ter casos que eles são iguais? Vai. Quais são os dois pontos, então? O coeficiente linear e a raiz. O linear já está na função. Então, pera um pouquinho. Aquela tabela tinha 5 linhas. Eu falei para vocês, não, não precisa dar 5, precisa de 2. E mais ainda. A própria função tá te dando um ponto, irmão. Uma das contas você não vai fazer mais. Desceu o dedo certo, né? Sobrou uma conta para ser feita. Uma conta. E que conta que é essa? A raiz. É o cálculo da raiz que você vai fazer. E eu vou falar uma coisa aqui para os bons, hein? Para os alunos fortes aí de coração. Você consegue fazer o cálculo da raiz sem nem colocar no papel? Vamos ver. Cara, eu estou fazendo essa cara ridícula só porque a Patrícia falou que ela quer ficar olhando alguém durante a apresentação. Vamos voltar lá no, naquele desenho? Não, não, aqui dá. Não, aqui não dá por causa da fração, vai. Não quero forçar essa memória de vocês. Esse cérebro que parece um mingau. Vem cá comigo, ó. Olha aqui. Já já eu libero para vocês tirarem os prints, tá? Volta aqui. Dá uma olhadinha rapidinho aqui, rapidinho, rapidinho. Olha como é que você não vai nem colocar no papel essa conta. Presta atenção. Você quer zerar isso tudo, não quer? Quero.
Tá, desse lado você tem 4. E não vai sair. Desse lado, para você poder zerar, cancelar, isso deveria ser menos 4. Você já tem 2. Quem esse 2 deve multiplicar para dar menos 4? Responde aí para mim. Menos dois. O menos 2. Você não fez a conta no papel, Patrícia. Quanto é a conta no papel? Menos Menos 2. dois. Tá vendo? Então, daquelas 5 contas, você não vai fazer nenhuma se você conseguir enxergar que isso aqui é menos 4 e que isso aqui, então, obrigatoriamente tem que ser menos 2. Aí nem essa conta você faz. Aí você vai falar para mim, professor, mas o senhor não vai querer ver a conta? É óbvio que não. É óbvio que não. Professor, mas eu posso ter colado, né, Milena? Não, não, você não colou, você é meu aluno, você é um gênio. O que que significa, velho? Você não precisa fazer aquela tabelona, um montão de conta. Não precisa. Pega o linear e põe aqui. Tá bom. O que que eu faço com a raiz? Não sei fazer conta de cabeça, professor. Então põe no papel. 0y. E aí isola esse x. Cuidado com o jogo de sinal, tá bom? E já era. O que que vocês descobriram na calculadora de vocês? Que esse ângulo, ó, aqui já tem resposta, ó. Se aqui é positivo, eu quero um ângulo menor que 90 graus, mas que passe aqui, ó. Mas, professor, e se fosse negativo? Vamos ver já já. E se aqui fosse zero? Vamos ver já já. Bom, agora eu vou diminuir isso aqui. Eu vou pedir para vocês darem os prints. Já querem dar os prints agora? É melhor, né? Antes que apague tudo aqui. Olha que coisa mais bonita. Coisa mais fofinha. Eu vou aumentar aqui para você tirar um print. E vou pedir uma gentileza. Se vocês tirarem print, se vocês tirarem print, põe no grupo. Distribui aí para os irmãos. Tiraram? Preciso só de uma confirmação. Ouvi um amém? Sim. Aê, boa. Aqui. Que é o Fernando assaltando a gente naquele Uber dele lá, ó. Só que eu sou um cara honesto. Eu vou meter um táxi aqui, ó. Vai lá. Tira a fotinho aí do táxi. Táxi do professor. Você vai ter que acompanhar com a explicação para entender aquilo, né? Cara, ficou bonito isso aqui, não ficou? Não, nem parece que fui eu que fiz, não, velho. Ó. Ficou bonitão, todo coloridão. Oh, isso aqui é porque eu tô com fome. É metade ketchup e metade mostarda aqui, ó. Um dogão caia bem. Vai lá. Essa tá bonita. Foi? Foi. Tá bom. Agora eu vou mudar de página aqui, tá? Cabe aqui embaixo mais alguma coisa? Não, cabe, cabe. Cabe. Não, cabe, mas vai apertar. Vamos pra próxima página. Se alguém não tirou, eu volto aqui, tá? Não foi apagado. Bom, vamos lá, outra função. Outra função. Y igual a menos dessa vez, ó. Menos. Nossa, tô criativaço. Menos 3x. Pode ser. Menos. Eu queria facilitar a vida de vocês só pra gente fazer menos contas. Menos 6, vai. Pode ser? Menos 6. Quem consegue, rapidão, quem consegue encontrar a raiz sem fazer conta no papel? Lembra, aqui é menos 6. Então aqui tem que ser mais 6, tá? Quem é o x, então? Vamos ver, de cabeça. A gente só confirma depois. Vai, tenho certeza que vocês vão conseguir. Vou repetir. Já tem menos 6 aqui. Então isso aqui tem que virar mais 6 para poder zerar. Mais 6. Vai. Vai. Bruna Camargo disse 2. Só 2? Menos 2. Menos Gabriel. 2, menos 2. Quem respondeu esse menos 2 aí? Andriele. Parabéns, minha flor. Ô, Bruna Camargo, o nome da minha prima. Bruna Camargo, é quase. Se você coloca o 2, é que esse menos talvez tenha ficado longe e você não viu, ó. Se você coloca 2 apenas, daria menos 6. Aí não zera. Então, para ser mais 6,
Eu preciso que esse também seja negativo, ó. Que aí fica negativo vezes negativo, positivo. Mas tá, você não é obrigada a ver isso de bater o olho. Vamos provar. Como é que prova? Zero. E aí eu tenho menos 3x menos 6. Ó, passa esse menos 6 para o outro lado. Troca a operação. Cuidado aqui, Bruna. Porque agora você vai trocar o menos 3 de lugar. Ele está multiplicando, então ele passa dividindo. Não é sinal. A gente aprende no ensino fundamental, o professor fala para vocês trocarem sinal, né? E aí vocês aprenderam a trocar sinal. Cara, não é sinal. Volta aqui de novo, ó. Só para completar, vai, menos 2 aqui, ô Bruna. Vamos lá, vou explicar isso para vocês, porque a culpa também não é de vocês, a culpa é nossa. A culpa é dos professores. Ó. Ah, pega o menos 6 e troca de sinal. Não! Troca de lado, troca de sinal. Não. Ele troca de operação. Que operação que ele está fazendo aqui? Subtraindo. O que que ele vai fazer aqui? Somando. Ele vai somar. Ok? Bom, o que que o menos 3 está fazendo aqui? O menos 3 está multiplicando o x. Então, o próprio menos 3 vai passar para o outro lado, fazendo a operação inversa, que é a divisão. Se tivesse que respeitar essa história de sinal, é sinal que muda? Então, por que que aqui fica menos 3 ainda e não fica mais 3? Não é uma boa pergunta? Então, de novo, não é sinal, é operação. Ele subtrai desse lado? Então, do lado de cá, ele soma. Ele multiplica, o menos 3 multiplica, então, o menos 3 divide. E aí, você vai dividir sinais diferentes, resultado negativo. Bom, bora desenhar. Já acabou, viu, galera? Vamos desenhar. Não precisa tabela, não precisa nada. Bora desenhar. Na hora de desenhar, o que que eu quero? Ó, eixo X, eixo Y. Deixa eu definir plano cartesiano. Posso aproveitar? O plano cartesiano, ele recebe esse nome em homenagem a um matemático e filósofo francês chamado René Descartes. Caraca, mestre. É. Ó, vou escrever o nome dele aqui, ó. O plano cartesiano, então, ele vem em homenagem ao matemático e filósofo francês chamado René. Ah, tem que diminuir isso aqui, irmão, senão não vai caber. Chamado René. René Descartes. Aí tem uma história engraçada. René Descartes. Descartes. Desse jeito. René Descartes. E aí, os livros da época não eram escritos no francês. A língua utilizada para as publicações na época era o latim. Latim. É por isso que a gente tem na nossa calculadora, ao invés de 100 no seno, a gente tem sin, de sinus. Tradução lá do árabe e tudo mais, mas é sin de sinus. Latim. E o René Descartes, na tradução para o latim, ele é conhecido como Renatus Cartesius. Daí, desse nome, Cartesius, que surge para nós, o tal do plano cartesiano. Ah, que da hora, mano. Tudo bem? René Descartes foi. Ah, e outra. Tem uma fofoquinha que rola na época aí, eu fiquei sabendo na Sônia Abrão, da Grécia. Falar da Grécia? É, da França, vai. Falava assim, ó, não é bem assim. Não foi o Renato Cartesius que fez a bagaça. Ele viu num livro, provavelmente do pessoal do Oriente, os árabes ali, só que ele publicou. Como ele publicou, batizou o plano com o nome dele, tá? Mas dizem que não foi ele, não. Ficou na história aí como sendo dele. Paciência. Ó, vamos lá, vamos marcar. Quem vai para a reta? No X, no eixo X. A raiz, lembra? Rima. Raiz, eixo X. No eixo X vai a raiz, tá? Que lugar? Menos 2. Falei que eu estava criativão? De novo no menos 2. Ok? Menos 2. Tá bom. E no eixo Y? Cara, no eixo Y vai lá no
Menos 6. Já era um dos pontos conhecidos, ó. Cara, vou mexer na minha escala um pouquinho. Menos 6, ó. Embaixo. Menos 6. E aí, o que, que a gente faz? Ó, essa é aquela história. X aumenta, Y diminui. É uma história parecida com aquela da geladeira. E aí, a gente vai traçar uma reta que passa por esses dois pontos ao mesmo tempo. Quero ver eu acertar essa reta aqui. Olha lá, se eu pego um, eu pego o outro. Tá ok? Aqui, ó. Aqui. E agora, como eu sou ninja do bagulho, ó. Olha lá. Ah, professor, mas cadê a história do ângulo que você falou? Ah, mestre. Aí é uma coisa engraçada na calculadora de vocês agora. Ó, vai aparecer aqui. E aí, para vocês poderem enxergar esse cara na calculadora de cara, deu uma travadinha no canvas aqui, hein? Vamos ver se você não pisca e cai. Vamos torcer para que não caia. Toda vez que eu forço o meu mouse aqui, ele dá essa piscada. Provavelmente na calculadora de vocês, vocês vão achar esse aqui, ó. Contra o movimento. Contra o movimento. Menos 63. Vamos ver? Vocês conseguem digitar para mim? De novo na calculadora? Zera ela aí. Zera ela, liga de novo, zera ela. Shift tangente. Escreve agora o coeficiente angular A, que é menos 3. E aqui para mim deu 71. Nada a ver com esse número que eu pus aqui. Vou apagar ele. Aqui para mim deu menos 71. Deixa eu apagar aquele 63, porque eu me empolguei, né? Eu olhei o 2 aqui, ó, ao invés de ter olhado o 3. 71, tá? Vou apagar. Sai esse daqui e entra menos 71. Professor, mas por que negativo, cara? É por causa do sinal do A? Sim. Também. Ó, aqui é menos 71. Por que que está negativo? Porque a gente está indo contra o sentido do movimento, né? O sentido positivo é esse aqui, ó. E esse é o positivo, ok? Se eu quiser saber esse ângulo no sentido positivo, o que que eu faço? Eu vou fazer mais na calculadora, aproveitar esse menos aí na frente, põe mais 180. E aí eu tenho 108 graus aqui. Então, o que que eu quero que vocês... Ó, vou ficar só com a aproximação em graus. O que que eu quero que vocês entendam? Se esse valor é negativo, se o A é negativo, ó, o número que acompanha o X é negativo, você forma um ângulo maior que 90 graus em relação ao eixo X. Se você quiser pegar contra o sentido do movimento, que é o que a sua calculadora vai dar, ele vai dar um ângulo negativo. Você está indo contra o sentido do movimento, tá bom? Como é que eu quero definir para vocês? Eu não gosto dessas definições, eu acho elas tão pobrezinhas, ó. Se o A é maior que zero, você tem um ângulo menor que 90 graus, ó, ok? Se você tem, eu vou escrever aqui do lado, ó, menor que 90 graus, tá? Se você tem um A positivo, ângulo menor que 90. Então, maior que zero é positivo. Se você tem um A negativo, se o A é menor que zero, então o seu ângulo, ó, vai mudar aqui, ó. O seu ângulo é... Deixa eu fazer aqui um ângulo para ficar mais bonitão, ó. O seu ângulo será maior que 90. Lembra a história de ângulo agudo e ângulo obtuso? É essa história. Um ângulo maior que 90 é um ângulo obtuso, tá? Ângulo menor é ângulo agudo. Mas mais ainda, mais ainda, mais ainda. Volta nesse desenho anterior aqui. Volta aqui. Volta aqui. Vou fazer alguns desenhos, vai ficar um pouco mais rabiscado aqui, tá? Não, não vou não. Já tá, vai prejudicar o desenho, vai ficar pior. Vou fazer outro aqui. Nossa, eu tô suando, velho. Me empolguei aqui. Vamos aqui. Vamos no azul.
Ó, presta atenção no tio aqui. Dois desenhos. Presta atenção. Pô, cara, isso aqui é tão importante, velho. A gente fica decorando, pedindo pra vocês decorarem um monte de bobagem que não interessa lá. E o que interessa a gente nem fala. Presta atenção aqui, irmão. Vou fazer de vermelho. Ó, atenção, mais uma vez só, só mais uma vez. Olha aqui. Olha aqui. Ângulo menor que 90, dá pra ver, ó? E esse? Ângulo maior que 90. Eu vou desenhar esses ângulos para vocês poderem ver. Ó. Aqui eu tenho um ângulo maior que 90, tá? Aqui, pintei, ó, maior que 90, tá? Aqui eu tenho um ângulo menor que 90. Como é que eu quero que vocês olhem esse desenho? Eu queria que vocês pensassem assim. Aqui, o seu valor... Eu vou escrever o texto. Vou escrever um texto que vai ficar bonito. Aqui. Vermelho não. Vou escrever em preto. Aqui. X aumenta. Pode ser uma letra maior, né? X vai aumentar. Eu vou te provar. X aumenta. Y aumenta. Aqui. X aumenta. Y diminui. Não acredito não, professor. Vou dar dois exemplos, jovem. Vou pegar um ponto qualquer na função. Turma, quando eu falar função, eu estou falando desse desenho vermelho. Ó. Deixa eu trocar a cor de novo. Tá com essa cor que eu não sei o nome. Ó, isso aqui é a função f de x, representada por meio de uma reta. Isso é o f de x. Isso aqui é a função. É a representação da função. Ok? Muito bom. Nossa, que bonito que ficou. Isso aqui. Vou dar dois exemplos para você. Zero. Zero. Para o x. Sei lá, pode ser um aqui. Ó. Zero para o x, um para o y. Esse ponto aqui, ele tem coordenadas zero, sempre o x primeiro, e um. Vou pegar um outro qualquer. Vou pegar esse aqui, ó, bem aleatório. Ó. Eu quero o x dele, quero o y dele. Bora. Que x ele poderia ser aqui? Quem que pode supor aí? Pensando nessa escala, vai. 1, 2 e 3? Pode ser aqui 3? Ó. E aqui pode ser 2? Só para a gente ficar com uma escala aproximada. Então, olha o que, que vai acontecer aqui. As coordenadas... coordenadas cartesianas. O que, que isso significa? É o endereço de um pontinho da função. Então, para eu chegar nesse endereço, eu caminho duas unidades em x, três unidades para cima, três unidades em y. Então, 2 e 3. Presta atenção no G agora aqui, ó. G é, sou eu, tá? Presta atenção aqui no G. Ó, 0 e 1. E 2 e 3. Um pouco parecido com a história do Fernando. O que, que acontece com os valores de x? Eles estão subindo. Do 0 para o 2, ó. Tá vendo? A seta está apontando para baixo, mas há um aumento, tá? Aumentou. Foi do 0 para o 2. O que, que acontece com o y? Foi do 1 para o 3. Aumentou também. Olha lá. Então, x aumenta, y também aumenta. Péssimo esse desenho, né? Falar de aumento com a seta para baixo. Professor, vamos ver se eu entendi. Então, se aqui é 0, aqui pode ser 1 também? Pode, jovem. Então, esse pontinho, ele tem coordenadas 0 e 1. 0 para o x e 1 para o y. Tem um exercício para esses pontinhos já já, para vocês treinarem, tá?
Eu não quis trazer porque eu achei que era muito babaca o exercício. Vai ficar colocando pontinho no plano cartesiano. Acho que vocês já passaram dessa fase aí. Mas se vocês quiserem, tem disponível, tem para fazer. 0 e 1. Vamos pegar esse aqui agora, ó. Esse aqui, só para ficar desse lado. Tá fácil para o Jé escrever. Ó. Quem é esse ponto em X aqui? Essa coordenada em X? Pode ser, sei lá, 1, 2, 1,5, 3. Vou colocar 3? Estou exagerando a escala, tá? E aqui? Sei lá. Na parte de baixo do Y, ó. Se aqui é 1, menos 2, pode ser? Só para ficar coerente, ó. Menos 2, tá? Então, que ponto é esse? Que ponto é esse? É um ponto da reta. Show. Como é que eu chego nele? Você vai pegar um x igual a 3. Sempre x primeiro. E aí vai lá para o y, aponta para o y. Um y igual a menos 2. Vamos comparar? Ai, vamos comparar. Cara, eu vou usar a mesma ordem que eu usei aqui, tá? Não devia ter usado aquela ordem ali, mas já que está lá. Ó, 0 e 1 é o mesmo para os dois. Agora eu tenho aqui, o x foi para o 3 e o y foi para o menos 2. Ok? Então, bora, vamos ver o que acontece aqui. Do 0 para o 3 teve um aumento, ó, veio para esse sentido. Mas do 1 para o menos 2, aí já é o contrário, ó, o maior está lá para cima. Tá vendo? Olha a inversão. Do 0 para o 3, eu aumento. Do 1 para o menos 2, eu diminuo. Cara, eu estou achando horrível o meu exemplo. Vou fazer o 0 e 1 aqui. E vou trocar essa seta, senão vocês vão ficar tudo louco. Vocês vão falar, eu não entendi por causa das facetas, professor. O cara falou 1 quilo, você não entendeu 100 gramas e vai falar para mim que a culpa é da seta. Ó, tira isso daqui. Vem para cá. Vou tirar isso, vou tirar isso. Vou tirar isso. Vou tirar isso. E isso. Pronto, aí você não é obrigado a ficar olhando para a seta, descobrindo qual é a origem dessa seta. Vamos lá. Em azul aqui, que é para chamar a sua atenção. Presta atenção na setinha. Tem setinha aqui, mano? Não. Ó, do 0 para o 2, sobe o x. Aumenta x. Do 1 para o 3, aumenta y. Os dois aumentam. Então, daqui para cima, daqui para cima. Olha agora, do 0 para o 3, aumenta x. O x vai aumentar sempre, né, mestre? Vai. Mas olha o que aconteceu com o y. Do menos 2 cai para o 1. Ó, tá vendo? Aqui já é inverso. Ó. Então, x aumenta, y aumenta. X aumenta, Y diminui. Eu vou ter que dar aquele nome que eu não gosto. Aqui, para a função do primeiro cara, para a função do primeiro grau, a gente vai fazer isso hoje, e aí vocês vão jogar na minha cara lá na frente que eu não gosto disso. Aqui eu tenho a tal da função crescente. X aumenta, Y aumenta. Aqui eu tenho a tal da função decrescente. Quem determina se a função é crescente ou decrescente? O A. É só olhar para o A. É só olhar para esse A aqui. Minúsculo. Só olhar para o A. É ele que determina. Ficou barato, ficou bonitinho ali. É ele que determina se a minha função é crescente ou decrescente. Então, volta. Vamos fechar esse assunto. Fechar esse assunto para a gente fazer exercício. Ó, presta atenção no tio. Y igual. A 3x mais... Nossa, vou pegar leve aqui. 3x mais 9. Eu quero saber tudo o que for possível saber daqui. Eu quero y igual a menos 3x mais 9. Vamos lá. O que dá para saber? Deixa eu tirar esse 9, esse último 9, e colocar um 6 aqui. Para não ficar exatamente igual. O que a gente consegue saber só de bater o olho? Pode ser um de cada vez. Ah, Jefferson, seu maldito. Pode ser um de cada vez. Quem começa?
Só de bater o olho, o que, que eu sei? Que um é crescente, o outro decrescente. Boa, boa. Começou errado, mas vai. Quem é crescente? Quem é crescente? É o primeiro que tem um 3 positivo. É a Patrícia? É. Tava esperando mais, hein, meu? Crescente. Só que você tá certa, você não tá errada. Você tá certa. Porque isso aqui é o que ensinam pra vocês. Essa aqui quem é, então? O decrescente. Muito bem. Por que é decrescente? Por que é decrescente? Sinal, né? Positivo, crescente. Negativo, decrescente. O que mais? Mais informação. O que eu sei do 9? É o coeficiente linear. Show. E o que mais? O que mais que eu sei desse 9? Ele é linear e, por isso... Ele vai estar no eixo Y. Ah, mulher! Ai, meu Deus, meu Deus, meu Deus! 9 no eixo Y. É só com isso que a gente já brinca para desenhar. Bom, o que mais que eu sei? Vamos desse lado, desse lado, desse lado. Então, o 6 no eixo Y. Ah... Bom, o que mais que eu sei? Tem mais coisa. Mais coisa. Se bater o olho aqui, será que não dá para descobrir onde ele passa no X? Só de bater o olho? Lembra? Continha qual era? Se aqui é 9... O 3 aqui... menos 3. Aê, garoto. É o Fernando? Gabriel. Ô, Gabriel. Valeu. Aqui tem que ser X igual a menos 3, ó. Olha lá. Menos 3 é raiz. Menos 3 é raiz. Vou abrir um parênteses. Eixo X. Garoto, só de bater o olho. Ah, ó, ele nem fez a conta. Bate o olho aqui também. Bate o olho aqui também. Aí é 2 positivo? Aqui é 2 positivo. Por quê? Se aqui é mais 6, eu quero que isso seja menos 6. Como já tem o menos aqui. Maravilhoso. Caramba, meu. Então, o 2 é raiz. Ou seja, estará lá no eixo X. Agora, se vocês quiserem um pouco mais além, você consegue até me dizer que ângulo é esse. É o tal do 71. É o tal dos 71 graus. Aperta aí, shift tangente 3. Vai dar 71 graus. Então, eu sei que a inclinação vai ser de 71 graus. E o desenho? Só com essas informações, só com isso aqui, de bater o olho, vocês já podem desenhar a reta. Só de bater o olho, você já tem condição de desenhar essa reta. Ó, vamos desenhar aqui e vamos desenhar aqui. Ó, sem muita frescura também, porque são só 2 pontinhos. Ó, 9, 9, 9, vai em azul mesmo, 9 e 6. 9 e 6. Quem era a raiz mesmo? Menos 3 aqui. Menos 3 aqui. E quem era a outra raiz? 2 aqui. Pronto. A gente vai lá e traça a reta. Vou traçar a reta vermelho morumbi aqui. Traça a reta. Ó. Tá traçada a reta. Olha lá. Vamos traçar a reta aqui também. Tá traçada a reta. Aqui, o X aumenta, ó, aqui o X aumenta, o X vai aumentar, o Y também vai aumentar. Aumenta e aumenta, crescente. Aqui, seu X aumenta, mas olha o que, que acontece com o Y, ele está caindo, ó. O Y vai cair. Então, por isso que ela é decrescente. Ângulo, ângulo menor que 90, ângulo maior que 90. Quem determinou? Como é que eu descobri? A positivo. E aqui, A negativo. Pronto. Falamos tudo o que a gente precisava falar sobre função do primeiro grau. Com base nisso, a gente vai se divertir com algumas coisinhas. Ok?
Bom, acho que é uma boa hora de dar print. Eu vou dar uma parada para beber uma água, respirar aqui, saber se vocês precisam de que chame o SAMU para alguma coisa. Vamos lá, dar aquele print? Ó, print. Se tiver ok, me avisa. Perceberam que eu estou insistindo muito nos dois pontos, raiz e linear? Tá, mas e quando não tiver? A gente se vira. Aqui, só mais para cá, assim. Ó, mais para cá, para o lado. Eu queria pegar esse maior que 90, menor que 90. Assim tá bom, vai. Ó, aí você pega essa parte de baixo. Tira aquele print maroto aí. Ó, quem printa são vocês, tá? Lembra, são vocês que printam, não é o mestre, tá? Printa. Foi? E aí a gente termina com esse exemplo aqui, ó. Meu, se vocês baterem o olho e descobrirem essas coisas só de bater o olho, vocês economizaram meses lá do ensino médio de vocês. Tudo bem? Bom. Acho que eu tenho só mais uma coisa para falar aqui, que é estudo de sinal. E tem a ver com esse desenho que a gente está fazendo aqui, ó. Estudo de sinal da função. Sinal, vai, mano, da função. Esse negócio de estudo de sinal. É simples, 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 simples. Eu quero saber o que acontece antes e depois da raiz, o sinal do y, antes e depois da raiz. Vou pegar esse exemplo aqui, vou pegar esse de cima. Quem era a raiz? A raiz aqui era o menos 3. Era menos 3. A raiz aqui era 2. O que que aconteceu com o desenho? Nossa, eu vou explicar isso do jeito mais. Tenho vergonha dessas minhas explicações. Depois, quando eu vejo na gravação, professores de matemática olham. Fala, Jefferson, você não falou isso para seus alunos, não, né? Falei, velho. Ó, esse azul aqui é horroroso, mas é um jeito de não atrapalhar o desenho. Aqui ele está subindo, né? É um jeito de não atrapalhar o desenho, tá bom? Pessoal, presta atenção no Gé. Vocês aprenderam o um negócio de varal lá no ensino médio de vocês. Era uma história de varal, né? Aqui, a história é mais matemática. Presta atenção no professor. Esse é o 2, não é? Quem está do lado dele aqui? Não é o 3? Muito bom. Saindo do 3, onde que eu encontro o desenho? Embaixo. Ó, aqui embaixo. Qual o sinal do Y? Negativo. Olha lá, o zero está aqui. Então, se eu pegar números do lado do 2, à direita do 2, o 4, vou encontrar o desenho aqui embaixo. Qual o sinal do Y? Negativo. 5. Mais para baixo ainda. Negativo. Qualquer número à direita do 2, eu vou encontrar o desenho lá embaixo. Encontrar o desenho lá embaixo significa que o Y é negativo. É simples assim. Então, todos os números a partir do 2 são negativos. Os valores de y são negativos. Tá bom. E antes do 2? 0. Foi 6. 1. Foi 5, sei lá, por aqui, ó. Menos 1. Cara, lá para cima. O y é sempre positivo, ó. Vou ter que subir sempre, ó, para encontrar o desenho. Se eu tenho que ficar subindo para encontrar o desenho, dá uma olhada aqui nesse exemplo, ó. Vou ter que subir para encontrar a reta. Subir, subir, continua reta, sobe. Então, o seu y é positivo. Ó. Eu vou dar um exemplo numérico para vocês. Tá, professor, e entre o positivo e o negativo, o que que a gente tem, gente? O zero da função. A raiz, lembra? Raiz ou zero da função. Vamos lá na função crescente.
Tá fácil, então, entender? Aqui é zero. Aqui é a raiz. O y aqui é zero. O que, que vai acontecer do lado de cá, então? Bom, menos 2 para cima, menos 1 para cima, 0 para cima, 1 para cima, 2 para cima. Todo mundo que está desse lado torna o y positivo. Todo mundo que tiver do lado de cá do menos 3 torna o y negativo, que é a hora que ele vai cair o desenho. Então, o desenho vai ficar caindo. Posso dar um exemplo numérico do que eu estou falando? Qual que era essa função mesmo? A função aqui era 3x mais 9. Vou escrever ela de novo. Você vai entender essa história por meio da matemática. Y é igual a 3x mais 9. Se eu não estou enganado, era menos 3x mais 6, né? É, mais 6. Então, aqui era y igual a menos 3x mais 6. Isso aqui é importante no estudo de inequação, tá, galera? Menos 3x mais 6. Presta atenção no G, presta atenção no G. Ó, eu vou escolher um x desse lado aqui. Pode ser o 3? Pode. Por que está dando menos aqui? Vamos entender. 3 está dizendo que é menos, né? Ah, só para lembrar, aqui, ó, é o eixo x. Aqui em cima, essa cor vermelha, é o valor do y, ou o sinal do y, vai? Ele escreveu sozinho isso aqui. Vou apagar, vou colocar sinal. Se eu coloco o valor, pode ficar esquisito, né? Não é valor negativo, é sinal. Sinal agora é sinal, tá? O nome dele aqui é sinal. Então, aqui é sinal. Sinal do y. Tá bom assim? Aí você não confunde. Cara, eu tatuaria no corpo isso. Sinal do y. Vamos lá? Vamos ver. 3. Eu só quero isso aqui, ó. Eu quero x igual a 3. Eu quero só o sinal do y, tá? Não precisa fazer muita conta. Multiplica. Menos 9. Soma. Menos 3. O y é negativo, olha lá. Então, um número desse lado retorna um y negativo. 4. Vamos no 4. Será que é negativo ainda? Põe 4 aqui. Menos 12. Menos 12 e mais 6. Menos 6. Então, sinal do y negativo. Show, professor, entendi. Vem para o lado de cá agora. Vem para esse lado. Vamos pegar número antes do 2. Pode ser 0? 0 vem antes do 2, ó. Vamos colocar 0 aqui, 0. Está dizendo que o y é positivo. Está dizendo que eu vou encontrar com a reta lá para cima. Vamos ver. Se eu coloco 0 aqui e multiplico por menos 3, dá 0, não dá? O que, que sobra para o y? Mais 6. Ah. Professor, o senhor não errou, não? Não é a direita positivo e a esquerda... Não. A gente está falando de sinal do y, tá? Pega o menos 1, está bem para a esquerda aqui, pega o menos 1, menos 1. Está dizendo que o y é positivo, vai encontrar lá para cima. Vamos ver. Põe menos 1 no lugar do x. Multiplica menos 1 por menos 3. Aí dá sinal de mais. Mais 3. Soma com 6. Mais 9. Olha isso aqui. Se eu usar o menos 1, o y é mais 9. Ou seja, o que a gente está fazendo é estudando o sinal do y. A gente olha para o x e estuda o sinal do y, ok? Numa função decrescente, valores à direita da raiz tornam o y negativo. Valores à esquerda tornam a minha função positiva. Mesma coisa do lado de cá. Professor, aqui é menos 3, cara. Por que está mais? É porque está à direita? Sim, não. Menos 2. Põe menos 2 aqui. 3 vezes menos 2 dá menos 6. E menos 6 e mais 9. Qual é o sinal da resposta? Mais 3. 0. Põe 0. Dá 0 aqui, mais 9. Põe 1.
1 está desse lado, não está? Está tudo desse lado. 1. Tá bom, 1. 3 vezes 1, 3, mais 9, 12, velho. Põe aqui bem pertinho, bem pertinho, bem pertinho, ó. Põe aí. Menos 2,9, né? Porque está à esquerda, né? Menos 2,9. Põe aqui menos 2,9 e multiplica por 3. Eu não faço a menor ideia. Vamos ver. Menos 2,9 vezes 3. Cara, isso dá menos 8,7. Soma com 9. Vai dar 0,3. Ó, mais pertinho eu tiver aqui, ainda tá dando mais. E do lado de cá? Bom, menor que menos 3 é menos 4, né? Põe menos 4. Multiplica. Menos 12. Mais 9. Vai dar menos. Dá para sacar isso? Qualquer valor de x que seja menor que menos 3, o meu y vai ser negativo. O nome disso é estudo de sinal da função. Ok? Isso vai ser importante para mim quando eu estiver fazendo o estudo do sinal de máximos e mínimos de uma segunda derivada no cálculo diferencial. Eu preciso cair aqui, tá? Eu faço a primeira derivada, eu zero a primeira derivada e encontro os tais pontos críticos. Seriam esses caras aqui, ó. E aí eu vou lá e faço esse tal de estudo de sinal. Para entender se eu tenho concavidade voltada para cima, concavidade voltada para baixo. Tudo bem? Máximos e mínimos de uma função. Cara, vou parar de falar, senão vocês vão ficar louco. O ideal agora é assistir, né? Fala comigo, quem tá vivo? É, engatei. Eu acho que eu ainda tô. Eu engatei, velho. Alguém tá mandando a Lívia, tá mandando respirar. Olha lá, banana, lembrou. Boa, boa. Uva, boa. Muito bom. Andriele, obrigado pela ajuda, viu? Meu, essa era a aula mais fácil de vocês. E uma aula que vocês já assistiram, tanto no ensino fundamental, quando vocês fizeram reta pela primeira vez, quanto no ensino médio, quando vocês estudaram função. Eu só repeti uma aula que vocês assistiram. O professor fica bocejando a água, daqui a pouco ele cospe e vai molhar tudo a tela. Isso para quem teve professor, né? Mas a gente só assistiu, não aprendeu. Bruna, hoje também. Hoje também, Bruno. E tem gente que vai assistir mais vezes a gravação. Ai, como eu amo vocês. Como eu amo vocês, cara. Jogos Vorazes, boas séries. Turma, é assim. O que eu quero com tudo isso? A gente vai rever um monte de matéria que vocês tiveram. Semana que vem a gente vai falar de parábola. Quem nunca estudou parábola aqui? Na real, deu uma clareada sobre o assunto. Aí, Jonas, é nóis, irmão. Parceiros, é o seguinte, parábola, vocês já fizeram, vocês cansaram de fazer x1 e x2, mas cansaram de fazer x1 e x2, cansaram. Aquelas contas de 5 páginas, né? Professor, só nesse final que eu dei uma bugada nessas de sinal e tal. Matheus, eu vou explicar isso num exercício para você. Sim, esse final aí me pegou. Vocês falam assim como se vocês tivessem entendido tudo o resto. Sim. Sim, concordo, muita coisa que deixamos passar, você explicou bem. Camila, você não vai nem fazer prova. Muito bom, a gente é brabo. Muito bom, muito bom. Ó, duas coisas importantes, eu gosto que mintam para mim e gosto que puxem meu saco. Isso é importante. Vamos fazer alguns exercícios que tem lá no material do Claudio. Nossa, eu tô suando, velho. Tem lá no material do Claudio Mar. Professor? Oi, irmão. Eu preciso tirar uma dúvida aqui, que não entra na parte do cálculo, mas é um número que faltou e eu fiquei com isso na cabeça. Você sabe que você tá me preocupando, né? Tá bom. Vamos lá. Vai, manda aí. Eu tô até com o print aqui aberto. Tem uma hora que a gente fez... Compartilha aí, compartilha a tela comigo, hein? Não entra sei aqui. Se consigo fazer aqui embaixo, aqui embaixo. Ó. Entra aqui embaixo no, na apresentação.
Já consigo ver o que você printou aí. Um minuto. Você vai ser professor por um minuto, Vinícius. As opções. Vai saber o que é ganhar mal. Dá aula Cadê com o... fome. Eu estou fazendo licenciatura. Cuidado com a desmotivação. Aqui embaixo. Aqui embaixo. Você faz licenciatura? Sim. Sinto muito. Ó, aperta aqui embaixo. É, não, o meu tá sem essa opção. Não tem. Você não tem como apresentar? Então me fala qual é o print que eu vou lá buscar. Não, tá. É onde você colocou a parte ali de René Descartes. Tá, peraí que eu vou achar. Eu vou achar antes que eu tenha que ler o que eu li agora, às 9h09 aqui. Antes que eu tenha que ler isso. Vamos lá. Vamos lá. É, só que um lado tá menos 71. Ah, boa pergunta. Acho que eu já sei o que você vai falar. Vai. E eu do outro lado, dessa... tá 108. Ah, tinha que dar... Ah, não, entendi. Tinha que dar redondo, né? Entendi. É por causa dos quebrados? É por causa dos quebrados. Porque aqui não é 71, 71, né? É, e aqui não é 108, 108. Certo. Tem quebradinho aqui, tem quebradinho aqui. Agora, eu precisava ajustar o mais próximo, né? Vamos fazer o seguinte? Entendi. Vamos levar para 109? Tá, não, ok. É só para... Vamos fechar em 109? Porque aí não sei se a galera está entendendo a sua pergunta. Cara, você foi genial. Você foi brilhante. Se a gente somar, não dá 180, né? Eu senti falta de um número. É, como eu fiquei só com a parte inteira ali, dos graus, eu não olhei a parte decimal, né? Nem me importei com a parte decimal. É que eu acho que 71 deu 56, na verdade. É, e que bom que você está prestando atenção nisso. Que bom, que bom. Ó, e você vai ser um puta professor. Ó, 71... para 180, né, galera? É 109 aqui. A soma tem que dar 180. Já que eu arredondei... Ô, Matheus, já que eu arredondei esse, trabalhei com a parte inteira, eu tenho que aproximar esse também. E aí, mesmo que na calculadora, quando eu fiz menos 180, tenha dado 108 e alguma coisa, não. Eu já tinha que ter levado direto para o 109. O que que eu fiz na minha máquina? Eu fiz o arco tangente e já tirei 180. Eu não prestei atenção no quebrado para gerar o valor mais inteiro, né? Brilhante, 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 cara. Respondeu. Eu tenho vergonha de você dividir a sala com a Milena. Isso. Obrigado, obrigado. Eu que agradeço. Tem mais? Não, só isso, a dúvida. Show, a gente vai lá fazer um exercício aqui. Meu, que aluno brilhante, cara. Fala aí, Milena. Fala, chupa, professora Samanga, seu animal. Você errou o ângulo. Era para você ter me corrigido. Milena, você não presta atenção na aula? Tira a minha nome da sua boca. Vou tirar, não falo mais com você. Vou falar só da Patrícia agora. Vamos fazer exercício? Bora? Exercício? Patrícia, vamos fazer exercício? Boa. Vamos lá. Vou pegar o material do Claudimar de novo. É legal que o material dele tá muito pesado. O exercício, cara, não é aqui não. É lá. Tá bem pesado. Mas tá bem legal também. Vocês tiraram todos os prints que precisava, não? Esqueci, né, de perguntar. Não, agora não quero mais falar com você, não. Tiraram todos os prints? Tirou, Camila, Patrícia, Jonas, Gui Almeida, meu parente. Professor, coloca lá no primeiro plano, rapidão. Só a última parte que não. Pera aí. Alguém entra com a voz aí para me ajudar a deixar vocês tirarem os prints? Entra na voz aí. Aí vocês vão falando, tirei, não tirei. Vamos lá, vamos voltar aqui, ó. No primeiro, tá? Aí eu vou passando bem devagarzinho, pode ser? Vou diminuir aqui também. Ó, tudo começou aqui. Vou colocar o barão vermelho. Veio para cá. Vai soltando o dedo aí. Vou tentando ajustar para ficar mais apresentável, tá? A gente veio para cá, do táxi. A gente veio para cá. Agora tem que diminuir. Esse foi o mais bonito que eu fiz esse ano, hein? Ó,
É a sala que tem a Patrícia. Ó, faz aqui. Alguém tá com o microfone aberto aí, tá? Sou eu. Printou. Ó, vai me falando, tá? Printou. Printou. Aqui. Vou ter que aumentar um pouquinho. Pra ele ficar melhor. Acho que aqui é melhor, ó. Assim. Corrigido o ângulo. Matheus, você foi genial, Matheus. Isso me enche de orgulho. Foi Vinícius. Genial. Foi genial. Oi? É Vinícius. É Vinícius? É. O professor não acerta nem o nome do cara. Quer elogiar e erra o nome. Eu mereço mesmo ser xingado. Ó, aqui. É bacana também. Só mais um pouquinho. Aqui. Tirei. Aí. Aqui também é legal. Esse assunto é importante. Vai, mano. Aqui eu vou ter que diminuir. Ó. Acho que é melhor assim, ó. Só assim. Só assim. Pronto. 30. É que assim, ó. Uma coisa importante. Acho que é só, né, turma? Uma coisa importante. Aqui vai pra página em branco. Ó. Uma coisa que é importante. Esses prints nunca andarão sozinhos. Ah, e não me peguem esse print semana que vem que eu não tenho, tá? Quando eu saio daqui, ele apaga, ele zera. Encontram depois na gravação de novo, tá? Ó, uma coisa muito importante, deixa eu falar com vocês aqui no Meet, uma coisa muito importante para vocês. O mais importante desses prints que vocês estão guardando aí é acompanhar print com áudio, cara. Tentar combinar os dois quando você vier assistindo aqui. Porque senão você vai ter um monte de print do seu caderno e daqui a algumas semanas você não vai fazer... Daqui a algumas semanas, né? Olha o caderno amanhã. Você não vai fazer a menor ideia de onde saiu isso, tá? Por que que copiou daquele jeito ou não? Por que que o professor fez aqui que era aquilo mesmo? Aí você começa a tentar lembrar e não lembra. Tem que assistir a gravação, tá? Bora lá fazer exercício. Ó, vocês vão encontrar tudo detalhado, o que foi dito lá, aqui, tá? Até mais, até, lei de formação. Vale a pena. Só não vai fazer tabela. Se fizer tabela, eu vou ficar bravo. Aqui é estudo de sinal, ó. Tá vendo? Raiz, tá vendo? Menos B sobre A é um jeito mais rápido de calcular a raiz, né? Não gosto de fórmula assim, não. Não gosto de fórmula. Se você começar a decorar as inequações, ó, o que a gente faz para fazer estudo de sinal, aquelas coisas todas. Isso aqui dá um trabalho. Inequação com fração. O cara começa a ter uma convulsão. Bora, vamos fazer exercício. Eu estou tentando muito apagar a resposta aqui, mas vocês já decoraram, né? Bom, vamos para o que interessa. Eu só vou precisar de espaço aqui, tá? Então eu vou tentar apagar aqui mesmo. Alguém já deve ter. Eu conheço vocês. Vocês estão tirando o print rapidão da resposta para ter a resposta na mão antes de mais nada. Eu não quero nem saber a pergunta. Fica nessa aí. Aí eu ponho a mesma pergunta na prova e mudo uma letra lá. Mudo a cor da pergunta. Aí você vai louco na resposta do gabarito aqui, não é? E a gente tem esse ranço, esse grau de maldade nosso, ele ultrapassa qualquer coisa. Bora, vamos brincar, vamos brincar. Vocês verem que é fácil. Primeira pergunta ali, ó. Dada a função f de x igual a 5x menos 2, então eu já identifico como uma função do primeiro grau. Determine letra A, f de 2. Show. O que ele quer dizer aqui com f de 2, ó? É 1, né? A pergunta é simples. Você trocou o f de, você trocou o x do f de x por 2. Então eu vou vir aqui e trocar o x por 2. Eu faço 5 vezes 2. Não, vou fazer bonitinho, vai. Não vou fazer na pressa, não. Não adianta ter pressa. Vocês podem até continuar depois a lista, eu corrigir na aula da semana que vem também. Tirar a dúvida na aula da semana que vem. Não tem tempo feio, tá? Aqui não é uma corrida de contra o tempo, não. Óbvio que a gente precisa estar esperto. Mas não é uma corrida contra o tempo. Presta atenção no gel. Ó. Vou fazer como eu faria lá na lousa de vocês. F de x igual
a 5x menos 2. Presta atenção. Eu vou fazer o cálculo... Não, continue rosa. Eu vou fazer o cálculo do f de 2. Então, o que, que vai acontecer aqui? Ó? O 5 fica, o menos 2 fica. Cara, meus dedos estão doendo já, de tanto que eu estou apertando eles no mousepad. Vem cá, gênios, ó. Trocou o x por 2 na pergunta letra A. Olha lá, ó. Ele quer o f de 2, tá vendo? Então, eu vou vir aqui e trocar o x por 2 também. Aí eu vou saber que y é esse. Descobrir o f de 2 é a mesma coisa que descobrir qual é o y para o qual o x igual a 2 aponta. Meu, isso é tão importante para mim. Lá no cálculo, daqui a alguns semestres, semestre que vem, por exemplo, alguns meses, você vai fazer. Lá no cálculo, você vai fazer. Você vai provar para mim que uma função é contínua ou descontínua para que eu possa fazer a derivada naquele lugar. Essa é uma das contas que a gente faz lá. Eu descubro qual é o f da função naquele ponto. Eu quero descobrir a derivada da função para x tendendo a 2. Eu vou lá e calculo o limite para x tendendo a 2 e encontro o f de 2, que é exatamente o que a gente está fazendo. Se o f de 2 e o limite da função, quando o x se aproximar do 2, são iguais, eu digo que a função é contínua. E se ela é contínua, eu posso derivar naquele lugar. Olha a importância. Vamos lá, então. Faz 5 vezes 2. 10. E 10 menos 2? 8. Então, o f de 2 é 8. Traduzindo, se o x for trocado pelo 2, o y vai ser igual a 8. Ok? B. O valor de x para que f de x seja zero. Ó, essa pergunta é como ela aparece no RG. No RG aparece assim. Na vila, lá na quebrada, o vulgo dela na quebrada é raiz. Cara, eu quero saber a raiz. Tá bom? Se eu transformo o f de x em zero, se eu zero a função, eu estou descobrindo a raiz. Se eu pudesse traduzir um pouco mais, olha lá, f de x igual a zero. Se eu pudesse traduzir um pouco mais, eu diria o seguinte, ó, toca o eixo x. Quando vocês tiverem na mente de vocês essas expressões, você não erra mais nada de função, não erra mais nada lá na frente de desenho, nada, nada, nada. Parece uma criança escrevendo. Ó, toca o eixo x. Presta atenção então, vamos lá. Eu tenho que zerar o f de x. Então, demorou. Vou aproveitar esse aqui, ó. Zero o f de x. Escreve o resto. 5x menos 2. Para vocês, a Patrícia, por exemplo, respondeu para mim sem nem fazer, escrever nada, né? Aqui é mais difícil porque cai em fração, né? Se fosse um 10, era arredondão. Mas como é 2, é fração. Então, você não vai fazer de cabeça. O que que você faz? Escreve no papel e isola o x. Passo menos 2 para cá. Como mais 2. Não gosto do que eu falei, né? Troca a operação do menos 2 para mais 2. E agora passo o 5 que está multiplicando, dividindo. Vou passar para cá. Então vai ficar 2 sobre 5. Eu não preciso do decimal, tá? Não preciso da parte decimal. Transformar isso em 4 décimos, não há necessidade. Tá, mas como é que você sabe que está certo? Pega os 2/5 e põe aqui. Não tem mais nada para fazer aqui, não. Então vou pôr 2/5 aqui, ó. O que que vai acontecer? Você vai cancelar esse 5 com esse. O que que vai sobrar? 2 menos 2. E quanto é 2 menos 2? Zero. O nome disso é raiz, é calcular a raiz. Zerar a função é calcular a raiz. Não se esquece. Tá? 2. Tudo bem? Foi muito rápido? 2, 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 2. Deixa isso 2. Será que cabe aqui? Deixa isso 2.
Em uma função polinomial do primeiro grau, y é igual a f de x, ok. Sabe-se que f de 1 é igual a 4, f de menos 2 é igual a 10. Escreva a função f e calcule f de menos meio. As perguntas deles são muito pesadas, mano, para nós esse horário. Vamos fazer. Ó, eu vou tentar fazer do jeito mais simples, tá bom? Para vocês não sofrerem. Preciso apagar ali embaixo. Ó. Paga isso aqui, mano. Paga, paga, paga. Vamos lá? Vou trocar a cor. Presta atenção. O que que eu sei? F de 1 é igual a 4. F de 1 é igual a 4. Guarda essa informação que é importante. O que mais que eu sei? F de menos 2 é igual a 10. Pessoal, eu estou escrevendo e estou lendo o que está escrito. Só que você tem que ir além disso. Eu quero f de menos meio. Presta atenção aqui no Gé, presta atenção no que eu vou fazer aqui, ó. Eu gosto muito do que eu vou fazer agora porque é cultura. Presta atenção no professor. Ó, já já eu acabo a aula e a gente emenda. Presta atenção em mim. Quantos dedos você está vendo? Olha para frente aí. Quantos dedos? Coloca a sua mão na frente. Coloca a sua mão na sua frente e diz para mim quantos dedos você está vendo. Digita aí agora. Sim. Não. Olha de novo. Quatro. Alguém tá perdendo o dedo. Ó, o Guilherme. Ó, o Guilherme Almeida. Ó, o Guilherme Almeida. Ó, o Guilherme Almeida. Escreve de novo aí, Gui. Escreve de novo aí, Gui. Esse pessoal que tá. Família Almeida é fera. Cinco. Não, seu cabaço, não. É outra coisa. Pô, achei que você tinha acertado. Eu já tava vibrando com. Aê, já tava vibrando, comemorando aqui. Porra, Gui. Presta atenção, galera. Se você olhar para sua mão, você só vai ver cinco dedos. Agora faz o seguinte. Olha para mim lá na tela, através da sua mão. Quantos dedos você tá vendo? Olha a resposta aí, Gui. Olha de novo, olha de novo. Olha para a tela através da sua mão. Quantos dedos você está vendo agora? Nenhum. Ninguém está vendo nada. Nenhum, olha lá, zero. Tudo Acho que embaçado. ficou cego. É assim, ó, presta atenção, presta atenção. Se você olhar só para sua mão, você vai ver cinco. Se você olhar para sua tela através da sua mão, você vai ver mais de cinco. Sabe o que isso significa? Você não assistiu o Patch Adams. Cadê o meu Patch Adams? Deixa eu mostrar para vocês. Eu vou explicar por que esses quadros estão aqui. Quem assistiu esse filme aqui? Quem assistiu esse filme sabe por que eu gosto de dar aula rindo, brincando e tudo mais. Pessoal, é o seguinte. É o seguinte. Você tem que olhar através da sua mão para enxergar além do que está próximo de você, do que pode estar tampando a sua visão. Vamos lá para o exercício. Esse professor está cheirado, né? Vem cá. Eu escrevi para vocês f de 1 igual a 4. Isso é o que está escrito. É a sua mão. Quem traduz para mim isso aqui, por favor? E se você traduzir, você aprendeu muito da aula de hoje. Quem traduz para mim? Quem faz essa? X é igual a 1 e Y é igual a 4. É isso. Para o x igual a 1, eu tenho y igual a 4. E aqui? X igual a menos 2 e Y igual a 10. Então a gente agora vem na função. Quem que respondeu isso aí? Essa voz aí? Gabriel. Gabriel. Ó, a gente vai vir aqui, ó. Y igual a x mais b. E a gente vai trocar exatamente aquilo que o Gabriel leu. Se o x for 1, o y é 4. Olha lá. Posso chamar isso de A vezes 1 mais B. Tá bom. E se o x for menos 2? Pode pôr o A aqui já. Quanto vai ser o y? 10.
Caraca, eu fico passando o dedo aqui, depois ele risca tudo. Mas bem. E aí, como é que eu resolvo isso, parceiros? Sistema. Lembra? Sisteminha. Caraca, professor, que viagem. Ó, vai ter uma matéria só pra isso aqui. Hoje eu tô dando essa matéria pros caras lá no oitavo, chamado Análise de Sistemas Lineares. Vocês vão ver sistema na resolução de álgebra linear, também tem sistema. Vocês vão ver sistema em física, vocês vão ver sistema num monte de lugar. Se você quiser aprender rapidão, ó, bom, eu vejo, eu tenho que descobrir o A e o B. Eu não tenho A e B, eu não tenho angular e linear, né? Não tenho nem desenho, não tenho nada. Então, o que que eu faço? Olha para o B, mais B, mais B. Escolhe uma linha e multiplica por menos 1. Aí você vai ter o menos B aqui no final. Eu vou trocar a de cima. Vou multiplicar por menos 1 a de cima. Se eu multiplico por menos 1 a de cima, o que que eu passo a ter agora? Ó, eu passo a ter menos 4. Posso ordenar isso? 1A. Menos 1A, né? Menos 1A. Tem que multiplicar ele também. E menos 1B. Tá. E na parte de baixo? Eu não fiz nada. Eu vou só copiar. Menos 2 aqui, só para ficar adequado, né? O coeficiente à frente da letra. E mais B. Por que que eu pedi para você multiplicar por menos 1 a primeira linha? Olha o B agora. Você tem mais B e menos B. Não dá para cancelar isso? Se a gente somar as duas linhas, ó, eu consigo cancelar o B. Aí fica, soma aqui, menos 3A. E do lado de cá fica 6. O A vai ser menos 2, né? Bom, eu já queria fazer isso aqui para ganhar tempo. Posso? O A será? Menos 2. Menos 2. E se o A é menos 2, eu posso escolher qualquer uma dessas linhas aqui e trocar esse A. Pode ser aqui em cima? Ó, vou trocar aqui em cima. 4 é igual a A mais B. Tirei aquele 1 só para não atrapalhar. É um B aqui em árabe. Árabe antigo. Ó, troco menos 2. 4 é igual a menos 2 mais B. Quem é o B, então? Passa esse menos 2 para o lado de cá, vem somando. 6. O B é 6. Pronto, descobri o angular, descobri o linear, onde eu não tinha nada. Descobri o angular, descobri o linear, descobri a função. E aí tem mais uma pergunta, né? Olha lá. Então, a sua função quem é? AX, eita, mais BY. Então, eu vou fazer Y igual, cara, exagerei ali, hein? O A menos 2. Ah, eu já vou aproveitar que eu estou sem tempo, irmão. Ó, F de menos meio ele quer, né? Troca o X por menos meio. Já vou trocar. Ui. Menos meio. Quem era o B mesmo? Mais 6. Vamos ganhar tempo? Vamos ganhar tempo? Cancela aqui. Aqui. Isso dá 1, né? Então, menos 1 vezes menos 1. Mais 1. E mais 6. Mais 7. Então, nosso Y é igual a 7. Confere com aquele gabarito que estava aí? Tomara que sim, porque eu não quero fazer tudo de novo, não. Bom, vou parar aqui. É legal se vocês depois quiserem se divertir fazendo, por exemplo, ó, dá para vocês brincarem na 8. Considere as funções FG, olha lá, tem uma função, depois uma outra, achar as raízes, olha lá. Sabendo que os gráficos de FG são retas concorrentes, se você quiser desenhar para depois ver onde elas se encontram. E aí eu dou todas as dicas, ó, esse aqui... Resolver em equação é da hora, é bacaninha, distribui, isola x. E aí, o que que eu gosto de fazer? Pega os exercícios, dá uma sofrida durante a semana, e aí, sabe aquela hora, semana que vem, que a gente fica conversando amenidades, no começo da aula? Eu fico esperando vocês chegarem. Por que não 5?
No final, por causa do menos multiplicado por menos, virou mais um aqui dentro, né? Por isso quase sumiu o menos ali. Quem que perguntou foi o Luan. Ô Luan, tudo bem, Luan? Tinha o menos multiplicado por menos ali. Aí virou um mais um. Por isso que somou. Não sei fazer isso, professor. Não entendi isso aí, não. Você não lembra de sistema, né, Camila? Sistema é embaçadinho. Eu vou pedir para você nem sofrer com isso agora também. Tem um outro jeito de fazer isso, Camila, que é assim, ó, usando o método da substituição. Será que você lembra? Ó, vamos por pedaços? Vamos aumentar isso aqui para vocês poderem tirar o primeiro, depois o segundo. Ó, não sei. Eu estou tentando tirar o máximo da poluição. Cara, tem que ser assim. Pode ser assim o primeiro? Oi? Professor, está tão grande o Esse. pedaço do desenho. Eu não consigo tirar isso daqui. Não Ah. consigo tirar. É um menu É fixo, o tá? eixo. Né? Mas é eixo. É eixo. E é eixo X, tá? Ó, se quiser subir aqui, ó, mas eu não consigo tirar o desenho, tá vendo? É um eixo, é fixo isso aqui para mim. Mas é eixo X, tá? Pera aí. Assim pode ser, mas aí prejudica a melhor foto, né? Olha lá. Tudo bem? Olha lá. Nossa, o pessoal que tem toque deve estar morrendo vendo essa parte de cima aqui. Agora vamos para essa parte de baixo. Aqui. Diminuir, porque o sistema é grande. Nossa, ficou muito feio esse camarada aqui. Cara, aqui não tem saída, ó, tem que ser assim. Ficou um menos aqui. Quem que tinha perguntado mesmo? Fala o nome da moça que falou para mim que não tinha entendido. Foi a Camila? Sim, eu. Oi, Camila. É muita informação, né? Aqui desde o começo. Eu não sei exatamente onde você não entendeu, mas se você por acaso não entendeu como resolve o sistema, não sei se é aqui, não sei, eu vou te dar uma outra saída para não ter que fazer essa conta toda. A saída qual seria? Você pegar a primeira linha, vou trocar a cor aqui, tá? Seria você pegar a primeira linha e fazer assim, ó. Eu vou isolar a letra A. Já que está multiplicando por 1? Não, isola o B, vai, isola o B, que aí a gente não sofre. Isola o B. Passo o A para o outro lado. Fica 4 menos A igual a B. Tá bom? Guarda. Guarda. E agora vamos na segunda linha. Aqui na segunda linha, eu vou escrever 10 igual a menos 2A, vou colocar na ordem. Menos 2A, mais B, não. Não. Eu não vou mais escrever o B, porque eu já sei quem é o B. O B é 4 menos A. Então, eu escrevo 4 menos A. Não gosto dessa troca que eu fiz. Se aqui fosse menos, eu estava na lama. Eu tinha que pôr um parênteses. Olha agora, Camila, só sobra A para mim aqui. Vou aproveitar ainda esse espacinho, tá? Ó. Quem é número aqui? O 4. Posso passar esse 4 para o lado de cá? Se ele passa para cá, ele troca a operação. Ele vem menos. Então, 10 menos 4. 6. E o que que sobra aqui de A para mim? Menos 2 e menos 1. Menos 3. A. Então, eu posso concluir que o A é menos 2, né? Passa ele dividindo agora, ó. O A é menos 2. É melhor do que aquele método somando, né? Inventando o número lá. Só que agora que eu descobri o A, eu posso vir aqui e trocar o A que eu descobri. Tudo bem? E aí fica 4 menos, abre, menos 2. E eu descubro o B. Com isso, o B será
6, né? É só somar os dois aqui. É, somar. Multiplicar os sinais iguais, né? Dá mais 2. 6. E aí, eu tenho A igual a menos 2, B igual a 6. Confere? Olha lá, ó. Escreve a função. Escreve a função de novo. Eu gosto desse método de adição às vezes, tá? Se vocês tiverem aula comigo de cálculo numérico lá na frente, vocês vão ver que tem milhões de métodos diferentes e alguns até melhores. Mas esses são os que vocês mais estão habituados. Ó, então é menos 2x, a função, que é o A, mais 6, que é o B. E aí a pergunta era: tá bom, descobre o Y agora. Se você trocar o x por menos meio, então menos 2 vezes, vou trocar a cor aqui só para efeito de dático aqui para ficar mais bonito. Olha lá, troca por menos meio e diz que y é esse. Mais 6. Eita ferro. Ó, o que que eu fiz aqui? Pode multiplicar na parte de cima para não cancelar nada? Multiplica em cima. 2. 2 positivo, né? 2. Divide por 2. 1. Soma com 6. 7. Então, nosso y será 7. Aí tem um método mais curto, um outro método de resolução de sistema, que também pode ajudar. Copia aí. Printa. Alguém me dá um ok, por favor. Ok. Muito bom. Ó, vou parar aqui, tá ok? Ó, vou parar aqui. Quem tá aí ainda? Quem sobreviveu? Ô, Camila, gostou então? Boa. Quem sobreviveu? Solta aí. Tô vivo, mas se encostar, já era. Morri, mas passo bem. O que que eu li ali? Tô morto, mas. Tô morto. Tô morto, cadê? Perdi. Tô viva, mas tô viva. Morri, mas passo bem. Tô viva. Perdi, mano. Vou ter que ler isso aqui depois antes de dormir. Agora, mas bem mais tranquilo. Morri. Tô morto depois dos exercícios. Ainda não, o quê? Ainda não achei o material no Canvas. Ah, Diogo. Mano, você tá no meu Canvas, Diogo? Só pra saber. Quer ver que ele não é meu aluno? Você tá no meu Canvas, Diogo? Parece professor Jefferson lá para você? Ô, gente, alguém ajuda ele aí também, né, velho? Passa um PDFzinho pro irmão. Vou ter que revisar, porque, meu Deus. Página inicial, Diogo, da matéria dele. Sim, aparece. Ô, Diogo, vai em materiais agora. Tenta dar um F5 na página, Diogo. Ô, gente, vamos nos despedir? São 20 para as 10 já. Eu tenho um encontro com a Bibi Perigosa. Beijo no coração de todos vocês. É isso? Assiste a gravação. Entra lá no fórum. A gente pode até abrir um fórum lá. Manda e-mail de dúvida para mim. Faz qualquer coisa para a gente poder bater um papo. Tá bom? Mas faz os exercícios. Você vai sofrer muito nos exercícios, mas faz. E aí eu abro a aula semana que vem corrigindo exercício. Tá bom? Eu abro a aula corrigindo exercício. Valeu, Alan. Ó, vou encerrar a gravação. Pra galera que assistiu a gravação. Eu vou subir essa gravação amanhã, tá? Logo depois da minha aula da manhã.